Então, boa tarde a todas e todos. Nós vamos para a terceira mesa do nosso primeiro dia da Antropocênica Portugal 2022. Nós vamos ter a mediação da professora Inocência Mata, que está aqui já, e com os conferencistas Filipa César, Ana Nolasco e Tiago Carvalho. Eu passo a palavra para Inocência. Boa tarde. Acho que está. Ah, está sim. Boa tarde. A nossa mesa será mesa 3. Antes de mais, eu agradeço o convite, não é? Enfim, da organização, apesar de ser do projeto, não é? Ser da Comissão Científica, da organização do Antropocénica Portugal 2002, Antropocénica 1, para moderar esta mesa muito interessante, que contará com a presença de Filipa César, Ana Nolasco e Tiago Carvalho, que eu agradecia já que viessem. Eu vou fazer uma breve apresentação e vou falar obrigada, das suas comunicações, portanto, muito rapidamente. Mudou? Ah, ok. Está bem. Pois, tá. Então, depois é melhor não falar, então. É melhor não falar. Mas só o Esse é título? só o título. Ah, ok. Enfim, o que nós temos aqui, Filipa César, Agropoéticas da Libertação. Muito interessante, não é? Porque a Filipa vai falar da ciência do solo e Amílcar Cabral como um corpo articulado que não se pode dissociar do seu projeto de libertação nacional. A Ana Nolasco vai falar de. Enfim, o título que nós temos aqui é A Imagem Cinemática e a Paisagem na Obra de Mónica de Miranda, e a partir do filme O Caminho das Estrelas de Mónica de Miranda, vai refletir sobre a articulação entre colonialismo e destruição da natureza e extinção das espécies provocadas pelo ser humano. Como... Mudou, ok. Mudou. Achei muito interessante porque as duas comunicações dialogavam, enquanto a do Tiago Carvalho era uma comunicação que era mais para a teoria do antropoceno. Achei interessantíssimo, não é? Precisamente as duas mais, enfim, mais tomando como ponto de partida a obra de, no caso, de Amílcar Cabral e de Mónica de Miranda, enquanto a comunicação de Tiago Carvalho era teórica e, enfim, que nós também esperámos com bastante, enfim, entusiasmo, né, ver a complexidade, a transversalidade e a magnitude global do antropoceno e em que medida estabelecem limites epistémicos a razão teórica e a razão prática. Elas vão falar de, mesmo que não seja, sobre Mónica de Miranda, da razão plânica. Mais duas Ah, outras acrescentar, ah, ok. porque é mesmo Elas vão falar da razão prática e ele vai falar da razão teórica. Foi que eu entendi ao ler os abstracts, que eu tive, enfim, o privilégio de ter. Eu vou apresentar a Filipa, portanto, que vai ser a primeira, né? A primeira pessoa a falar. Eu vou apresentar todos e depois vão tomando a palavra. A Filipa César é professora de filme, portanto, no, na área do filme e do vídeo, é artista e cineasta. A sua obra tem a ver com os aspectos ficcionais do filme documentário e as fronteiras fluídas entre o filme e a narrativa fílmica e a sua
e a sua recepção, elas interessa-se particularmente apenas uma breve apresentação, porque estas três pessoas têm um currículo que não dá, nós íamos passar aqui a tarde toda. Uma breve apresentação para nos situarmos. A Filipa interessa-se pelo cinema militante, pela dimensão política do cinema e das tecnologias do cinema, das imagens. Ela faz inúmeros workshops e seminários e tem trabalhado com estudantes das universidades da Europa e dos Estados Unidos, incluindo Harvard. É cofundadora da Mediatek Onshore, e que é um projeto de arquivos e um projeto de aprendizagem com os ancestrais, com a natureza, e é um projeto que tem como ponto focal a Guiné-Bissau. Tem uma imensa obra que eu não vou referir. Eu faço como uma vez uns alunos americanos disseram: I googled you. I googled you. Então, vão googlar a Filipa. Ana Nolasco é doutora e mestre em Estética e Filosofia de Arte pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, mas é licenciada em Artes Plásticas. É professora adjunta convidada no Instituto Politécnico de Lisboa, Departamento de Artes. Os seus interesses estão ligados, sobretudo, focam-se nas sinergias criadas pelo cruzamento cultural entre África e Portugal, na área do design, da arte, do artesanato, e tem delimitado a área de estudos, as ilhas da Macaronésia de língua portuguesa e as novas constelações criadas pelas migrações contemporâneas no Portugal continental. A Ana está a fazer desenvolve neste momento um pós-doutoramento com uma bolsa da FCT, na área, portanto, de inovação, arte e design, arquipélagos criativos emergentes, as influências nos processos criativos contemporâneos entre os arquipélagos atlânticos, lusófonos, África e Portugal. E o Tiago, ele diz que tem. Não, não é? Ah, então é melhor apresentar-se. Sobre o Isqueté. Não? Não, não consigo apresentar. Mas... Hã? Não, mas esteja bem. Deve ser o IST. Não? É o IST? Pode ser. Ah, mas tem aqui Isqueté. Sério? Sim. Gostei. Pois. Então é melhor... Não, eu agradecia então que se apresentasse. Porque eu tenho Isqueté. E, portanto, isso quer dizer que está errado. Não. Apresente-se. Onde é que trabalha? O que é que faz? Meu nome é Tiago Carvalho. Sim? Trabalho neste momento no Instituto de Filosofia do Porto, ligado à Faculdade de Letras da Universidade do Porto. Sim? Acabei o meu doutoramento na Faculdade de Ciências da Universidade de Lisboa em 2019. Sim. E o mestrado também em Filosofia, ligado à Filosofia da Natureza e do Ambiente, em 2012. Orientação da professora Adriana Veríssimo Serrão, a quem agradeço a comparência, e tenho trabalhado essencialmente sobre catástrofe, sobre tecnologia, e agora tenho um projeto sobre catástrofes aqui no Instituto de Filosofia da Faculdade de Letras da Universidade do Porto. Portanto, está mais ou menos ligado aqui às questões do antropoceno. Uhum. E também às questões do ambiente com que tenho trabalhado. Muito obrigada, Tiago. Muito obrigada. Eu tentei fazer o trabalho de casa, mas nem sempre se pode confiar naquilo que está, não é? Sim, está sempre tudo a mudar. Peço desculpas e passava a palavra. Agora acho que é Ana, é a primeira? Sim. Ah, é a primeira, sim. Obrigada, Inocência. Foi uma honra ouvir a tua apresentação. Eu queria agradecer ao Silvio e ao Dirk também pelo convite e à Fundação Gulbenkian por nos acolher aqui, a todos os meus colegas e conferencistas. Só dizer uma coisa. Sim. Nós temos uma hora e meia. Eu ia propor que as pessoas falassem entre 15 e 20 minutos. 15 minutos para termos algum tempo para o diálogo. Sim. Ana, desculpa. Eu vou ler, eu peço desculpa, mas eu não
não tenho muita prática de falar em conferências, por isso vou tentar ler. Posso ter a imagem? A minha apresentação chama-se Agropoesias da Libertação e o contexto é uma publicação que eu fiz em... Ups, não, passa. Não está. Não, é o próximo. É o próximo? Ah, não está passando, não estão lá. Ah, porque é o 10, mas está, não sei disso. Não, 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 isto não está a andar. Ok, eu vou fechar. Não, o bocado funcionou, portanto, vamos tentar abrir outra vez. Como é que eu fecho isto? Está pendurado, está pendurado. Pode fazer don't save. Já está. Sei que ele demora um bocadinho a passar. Ah, ok. Mas funciona agora? Ok. Então, se calhar, fico aqui, estou com um bocado. Isto também funciona. Portanto, o contexto desta contribuição é uma publicação que foi publicada em 2018 e 2020 na Third Text e na Sentidos e deriva de um engajamento contínuo com o pensamento de Milka Cabral, das leituras dos seus trabalhos agronómicos de 1948 a 1960 e dos seus discursos escritos políticos e da pesquisa sobre o cinema militante da Guiné-Bissau. Esta convivência transdisciplinar resulta numa colaboração coletiva com produtos que resultam em filmes, em textos, ativismo artístico, através da digitalização da arqueologia do cinema militante da Guiné-Bissau, leituras performativas, instalações e colaborações desde há uma década com os cineastas Sana Nada, Flora Gomes, Suleiman Biay, o arquiteto Marinho de Pina, a historiadora Sónia Vaz Borges, o produtor e artista Olivier Marbeuf e muitos outros. Portanto, eu não estou aqui sozinha, é muito importante para mim, estou aqui não só com o Cabral, mas também com todas estas pessoas com quem tenho trabalhado. Aquilo que eu tentei fazer aqui há quase uma década atrás foi pôr lado a lado o trabalho de Cabral, o trabalho agronómico do lado esquerdo e os seus textos políticos e tentar perceber qual era a sua agência tanto no trabalho de agronomia como no trabalho político e militante e poético. Portanto, vou começar. Minerando os tratos do tempo, encontramos Amílcar Cabral na Universidade de Londres em 1971. A descrever o estado da luta armada que vinha liderando desde 1963 na então chamada Guiné Portuguesa. Os manuais de guerra de guerrilha, quando eu faço uma citação, aparece ali, a citação de Cabral. Os manuais de guerrilha, de guerra de guerrilha em geral, afirmam que as montanhas são o melhor lugar para desenvolver a guerra de guerrilhas. Obviamente não temos essas condições na Guiné, mas isso não nos impediu de iniciar a nossa luta armada de libertação. Quanto às montanhas, decidimos que o nosso povo tinha que tomar o seu lugar. Assim, o nosso povo é as nossas montanhas. Portanto, a metonímia de Cabral, montanhas igual a povo, refere-se em parte à morfologia plana que caracteriza a superfície deste território específico da África Ocidental, a Guiné-Bissau, bem como a falta de uma hierarquia militar neste movimento armado anticolonial. No entanto, também revela a íntima relação que Cabral mantinha com a matéria de que são feitas as montanhas, o solo e a rocha.
No pensamento de Cabral, a história geológica não está separada da história humana, mas tem uma relação dinâmica com as estruturas sociais e políticas. Um exemplo desta inter-relação, que aliás o César falou, foi a experiência que Cabral teve da seca devastadora de 1941. A sua filha, a Iva Cabral, fala deste momento como determinante para a sua escolha de se tornar agrónomo. Isto é, a relação que ele sentiu, a relação política e com este fenómeno, que não é natural, mas produzido, político, histórico. Portanto, a compreensão de Cabral do solo e a erosão não é dissociável do seu projeto de luta de libertação. E ele foi presciente, não é, desta ideia, se calhar, eu não diria antropocênico, tenho uma relação problemática com a palavra antropocénica, mas se calhar capitalocénico, colonoceno, haverá outras formas. Portanto, podemos mesmo afirmar, sem receio da contradição, diz ele, que defender a Terra é o processo mais eficiente de defender a humanidade. Cabral entendia a agronomia não apenas como uma disciplina que tece geologia, ciência do solo, agricultura, biologia e economia, mas como um meio de adquirir conhecimentos materialistas sobre as condições de vida de um povo e da terra e sobre o colonialismo. A operação de ler povo como montanhas, no contexto de extração, opressão e exploração colonial, evidencia uma compreensão da condição capitalocénica da superfície da terra. Nos seus escritos agronómicos, Cabral refere-se à edafologia, no grego edafos, portanto, uma ciência que trata da influência do solo nos seres humanos, portanto, de baixo para cima. Esta lógica deste conceito e a reciprocidade que vincula, de baixo para cima, estabelece as bases para os princípios a partir dos quais ele articulou a luta. O conflito litos-átmos. Nos seus estudos agronómicos na região do Alentejo, que foram o primeiro ponto que ele se focou em 1949, ele convoca um entendimento, vários entendimentos do solo. Ele está à procura de uma definição de um solo. E ele propõe a definição química do solo de Justus von Liebig, um alemão, como um laboratório para verificar as mais variadas reações químicas. Depois também se interessa pela perspectiva geológica do solo de Ferdinand von Richthofen, em que diz que o solo é uma condição patológica da rocha. E a terceira definição que ele se interessa também é, se calhar até mais importante, de Vasily Dukhushev, soviético, que é o solo é um corpo natural, independente e histórico. Tanto Cabral salientou a importância de não definir o solo através do seu aspecto estático ou morfológico, mas através das suas variáveis e do seu potencial relacional e dinâmico. Cabral elabora uma coevidade das forças litos, pedra, ou melhor, rocha, e átmos, clima, uma zona de destruição e transformação entre elementos independentes e da qual a vida é possível. Portanto, a partir disso, o solo pode ser entendido como uma crosta de meteorização, uma zona de conflito. Há como um antagonismo entre o clima e rocha. E se admitíssemos finalidade nos fenómenos naturais, poderia afirmar-se que essa oposição obriga a rocha a transformar-se para subsistir. Nem a rocha desaparece completamente, nem cessa a ação dos fatores climáticos. O que se verifica é a sua integração numa nova forma de existência de negação. Portanto, esta observação, finalidade nos fenómenos naturais, pode ser lida como uma vontade de admitir uma espécie de agência da rocha. A rocha solo como portadora de uma prosa, uma narrativa, uma capacidade prosopomórfica, como fala Viveiros de Castro, um substrato onde tudo é inscrito. Portanto, Cabral lê o solo como um corpo histórico, escutando os seus processos e estabelecendo um paralelismo com o que estava a acontecer com o povo colonizado, as montanhas. Portanto, esta pulsão geomântica, um canal para ler a Terra, o seu futuro, inscrito nos seus passados, dá acesso a uma epistemologia desta edafosfera, de baixo para cima. A camada do solo que sustenta e cria múltiplas formas de vida interligada. Portanto, o solo que fala informações valiosas para a luta anticolonial. Ele sintetiza, aliás a imagem já apareceu, mas ele sintetiza também equação, não é? O solo, todos os elementos e também o, o,
humano, portanto o H é sempre o humano que age e que produz esse corpo histórico. Isto pode ser correlacionado com a seguinte equação: o palimpsesto solo mais inscrito ao longo da história, ao longo do tempo, igual à história. Erosão colonial. A situação crítica da agricultura portuguesa levou Cabral a estudar a edafosfera do Alentejo. Isto é muito importante porque eu acho que é interessante. Ele começa por analisar o solo português, não é? O solo tuga, o solo do colonizador, que também se autocoloniza, de certa forma. Portanto, com um foco específico na principal causa da sua crise, a erosão do solo. Ele analisou o continente colonial e interpretou a condição do esgotamento do seu solo como resultado da exploração da terra por Portugal no ultramar, não é, como chamavam. Portanto, o panorama da erosão do Alentejo refere nitidamente às influências do processo histórico da província. Das viagens marítimas de descoberta resulta a criação de um império que levou a negligenciar a agricultura nacional, uma vez que as riquezas da Índia eram mais atrativas do que a incerteza de cultivar a própria terra. E, portanto, eu acho que isto também é uma coisa importante a pensar, não é? Porque é que Cabral começa por estudar o solo tuga. E ele define também a erosão como um fator que junta o clima, a topografia, a vegetação, o solo e o humano. Portanto, também da mesma forma como ele tinha definido o solo. Em vez de estudar o solo africano colonizado, a sua principal preocupação, Cabral começou com a especificidade do território do opressor, a crise sistémica de Portugal continental e a sua inerente propensão para soluções violentas. Mais tarde, já ao serviço de Portugal, porque ele se tornou agrónomo ao serviço do Ministério do Ultramar, Cabral publicou uma série de artigos, incluindo Em Defesa da Terra, de 1 até 6, até 5, em 1949 e 52, e um artigo acerca da utilização da terra na África Negra, em 1954. Nestes, ele explica como o sistema agrícola itinerante é uma solução endémica para os problemas impostos pelo ambiente de África subsaariana e exacerbou a sua crítica das medidas agrícolas coloniais. Eu cito. Aliás... Acho que saltou aqui uma página. Estou a tentar chegar lá, mas... Pronto, eu acho que não encontro... O slide deve ter saltado. Vou buscar aqui. Portanto, eu vou... Ele diz, o colonialismo, e isto é importante saber que tudo aquilo que eu vou citar agora são textos que ele escreveu para o Ministério das Colónias, portanto, ao mesmo tempo ele conseguia introduzir todas estas informações e estas críticas neste próprio trabalho, o que mais tarde tornou-se complicado. O colonialismo introduziu em África um novo sistema de produção, traduzido em economia de terre, portanto, economia mercantil. Mantém, contudo, um sistema itinerante da cultura da terra. Ao sistema itinerante aplica... ou tenta aplicar, sem atender às diferenças das condições mesiológicas, e acho que é muito interessante, ele em vez de falar de ecologia, falava de mesologia, que era uma palavra na altura que se calhar até é mais interessante do que ecologia, as práticas agrícolas europeias, porque está convencido da superioridade destas práticas europeias. Não é? Portanto, Cabral denuncia o efeito da exploração da economia comercial extrativa mercantil, citando Liebig sobre a situação trágica que sucede quando a agricultura empírica se torna um sistema de expoliação e as condições de reprodução e recuperação do solo são minadas e, portanto, todo o sistema da agricultura baseado na expoliação da terra conduz à pobreza. Cabral reconhece que a agricultura itinerante, apesar de não permitir certos desenvolvimentos culturais, devido à sua falta de fixação e estrutura, no entanto, traz um equilíbrio. Não é? E vamos ver se eu agora acerto. Não.
A evolução das técnicas culturais africanas, no sentido de servirem melhor o progresso do povo afro, dos povos afro-negros, não pode ignorar que elas traduzem um conhecimento profundo do meio das suas possibilidades. Do facto de não se ter atendido a esses conhecimentos, resultaram já verdadeiras catástrofes. Na base dessas, encontra-se o complexo de fatores introduzido na vida do afro-negro por uma nova entidade, o colonialismo. Portanto, aqui Cabral vira o espelho para a África, para a Europa, sugerindo sugestões para a crise agrícola europeia. Portanto, ele faz também um estudo, que é, aliás, o último trabalho que ele faz para o Estado português, que é uma alternativa, uma alternativa ao açúcar, da cana do açúcar, não é? que tinha que vir de locais tropicais, não é? E ele propõe a alternativa da beterraba sacarina como uma alternativa para a produção do açúcar, que estava cada vez a ser mais procurado na altura. Este estudo, obviamente, não foi... Era uma proposta que ele estava a fazer ao Estado colonial. Foi em parte por causa da crise agrícola, isto é Cabral, na Guiné-Bissau, na granja de Psubé. E eu queria olhar para esta situação longa, porque acho que é muito importante. Foi em parte por causa da crise agrícola europeia, que, abordada anteriormente na perspectiva mesmo de já Marx e Liebig, que falam do porquê do colonialismo como um resultado de uma crise agrícola europeia, e que as potências europeias aceleraram os seus projetos coloniais e consolidando-os pela disputa da África na Conferência de Berlim, 1984-85. E aqui Cabral antecipa já aquilo que é atualmente chamada crise de imigração. E é interessante ele falar disso exatamente nesta passagem que eu vou ler. As determinantes económicas que na Europa haviam constituído uma causa da era dos descobrimentos levaram a Europa a fixar-se em África. Do simples comércio de mercadorias, entre os quais o homem negro, o europeu passa a explorar a exploração da terra, mas não tem como afro ou negro o objetivo de produzir o indispensável à alimentação. Cultiva ou faz com que o afro ou negro cultive produtos de exploração. Das condições criadas resulta que, dia a dia, se acentua a devastação da terra africana. Com a vida desequilibrada, tendo a satisfazer não só as novas necessidades criadas, mas também as exigências da sua nova condição social, o africano vai-se desenraizando a pouco, emigra ou tem que emigrar e abandona ou nem tem tempo de assimilar a sabedoria que ele próprio, com base no conhecimento empírico do meio e na experiência de séculos, havia criado. Portanto, isto é essencial também para perceber onde é que estamos hoje. Ele já falava disto nos anos 50. Portanto, mais tarde, em 1969, já no meio da Guerra de Independência, num seminário com o burro político do PIGC, Cabral analisou diferentes modos de resistência, a política, a económica, a cultural e militar, e um dos argumentos que apresentou para a resistência económica foi a consciência da nulidade burocrática do valor do trabalho negro africano através da manipulação pelo governo colonial, dos impostos, taxas, portanto, preços dos salários, etc. Analisamos o cultivo do amendoim em profundidade e chegamos à conclusão que é trabalho forçado. Portanto, toda essa relação da economia. Portanto, este cálculo demonstra... Não, eu vou passar à frente. Para acabar, queria fazer uma relação, ou lembrar esta questão da agência, que eu chamo uma dupla agência clandestina, que foi ele conseguir organizar o seu movimento como agrónomo pelas colónias e durante esses 15 anos, mais ou menos, conseguir ir recolhendo dados, esta coisa dos dados que vão fortalecer o seu conhecimento do solo e também dos mecanismos coloniais. Portanto, faz também uma referência a isto mais tarde. Arranjamos contrato com agrónomos e fomos para Angola e aproveitámos para reunir camaradas, para discutir com eles o novo caminho que devíamos seguir todos na luta pelas nossas terras, debaixo do controle da PIDE. Portanto, ele conseguia articular essas, que eu acho que é importante também, se pensarmos, por exemplo, naquilo que o Under Commons do Fred Moten e do Stephen Harney, não é? A importância da subversão
dentro dos sistemas e que ainda hoje penso que é importante pensar nela. Portanto, só para acabar agora esta ideia da semântica, não é? Da semântica e da poética de recuperação do solo, Cabral, ao serviço de Portugal, torna-se o diretor da Granja Estatal de Pessoa B em 1952. Ele transformou rapidamente essa granja numa granja experimental e cujos três pontos principais desse objetivos principais seria: a primeira foi transformar a granja da mera unidade de produção de legumes destinados aos colonos para uma administração para se tornar um centro de pesquisa agrícola. Isto não vem daqui, acho que vem lá da região. Close ACC. Sim, estamos a terminar. Sim, ok. Estou mesmo a terminar. Ok, então eu acho que vou ter que saltar. Eu queria ter chegado à questão do cinema, mas vou passar então. Portanto, a própria granja tinha estes três pontos, não era? Acabar com as hierarquias, tornar-se um local de experimentação e também um espaço de intercâmbio. Portanto, esses três pontos, aliás, que é um dos temas que nós na Mediateca que criamos lá na Guiné, exatamente, gerimos quase por estes três pontos de Cabral, não é? De criar um espaço de experimentação, de encontro e sem hierarquias. Portanto, eu vou ter que passar à frente, ou se calhar até vou só fazer a última observação, que eu acho que era importante. O próprio projeto de cinema da Guiné, mesmo ainda com depois da, que só veio depois, portanto, foi continuado, foi iniciado durante a luta, não é, o projeto de cinema, mas este momento em que o cinema se torna um meio da luta, um meio da construção da nova nação, independente, não é, a partir de 1974, é importante lembrar, se calhar, Sananada, quando ele fala de que a ideia do cinema na Guiné era exatamente fazer um serviço de ligar o conhecimento sobre o solo e sobre a agricultura. Portanto, o cinema ele próprio estava, na sua origem, na Guiné-Bissau, ligado a uma ideia de servir a própria agricultura. E, portanto, há uma imagem que eu gostava de mostrar aqui. Exato, por exemplo, aqui temos Flora Gomes, a filmar as várias práticas agrícolas, que eles queriam fazer um filme que se chamava Guiné, 6 anos depois, que fazia uma análise e fazia um intercâmbio entre as várias práticas tradicionais agrícolas, como forma de o conhecimento ser distribuído e partilhado. Portanto, eu vou fechar então... dizendo apenas que Cabral não defendia um futuro pós-colonial, utópico, livre de opressão, ao qual se seguiria a regeneração, mas estava a preparar militantes, a linguagem, o solo, a poesia, para uma luta permanente e constante. E no seu discurso em Havana, em 1966, na Conferência Tricontinental, ele diz uma coisa que é muito importante. Ele diz que observamos, contudo, que um tipo de luta, quanto a nós, fundamental, não está mencionada expressamente nesta agenda. E queremos referir-nos à luta contra as nossas próprias fraquezas. E eu especulo uma dessas fraquezas, mas manifestou-se certamente no uso do modelo nacional baseado num paradigma colonial depois das independências, não só na Guiné, e cuja fragilidade se tornou evidente na descida para o neocolonialismo e neoliberalismo e a continuação neocolonial das hierarquias patriarcais. Portanto, numa entrevista, isto aqui eu já falei, a compostagem dos restos de celuloide que nós vemos no arquivo, por exemplo, nas bobinas profundamente erudidas do filme Guiné-Bissau, 6 anos depois, são representadas por várias práticas agrícolas autóctones. Nessa meteorização, portanto, o choque entre a rocha e o ar, a rocha e o átomos, a meteorização da matéria podemos pensar em processos análogos da atual erosão neocolonial, mas também num humus para fertilizar uma alfabetização do solo necessária para futuros gestos anticoloniais. O nosso povo são as montanhas, exprime uma ativação animista da terra,
uma convocação de conhecimentos uma vez esmagados. Uma reclamação do solo. Obrigada. Eu vou assim. Não, eu faço assim, se calhar é mais fácil. Estou mais habituada a fazer assim. Eu vou ler, que é para não ultrapassar os 15 minutos. Vou tomar três casos de estudo para analisar aquilo que me parece a mim ser os três eixos no panorama artístico contemporâneo de obras que se relacionam com o antropoceno. Portanto, um desses eixos explora a memória como tentativa de descolonizar o modo de historização antropocêntrica que tornou invisível outras ontologias e epistemologias. E vimos também na sessão anterior como era importante também a história para podermos pensar um futuro diferente daquele que parece inevitável, não é? O segundo eixo é mais focado no presente, adota uma abordagem que poderíamos designar de fenomenológica e uma estética relacional que procura cristalizar a fugacidade e a vulnerabilidade da natureza no seu devir. Portanto, é mais presencial, portanto, conta com a presença do artista na obra, tudo, tanto a arte relacional ou tudo que conta com o corpo do artista. Por fim, agrupo aqui um terceiro eixo que poderíamos designar por o inimigo no interior, ou seja, uma utilização criativa dessas novas tecnologias a fim de especular especulativamente possíveis futuros. Isto de uma forma redutora, quer dizer, agrupei assim estes três eixos, embora claro que isto não são estanques. Para cada um desses eixos, vou tomar aqui um caso de estudo. Portanto, para o primeiro, vou analisar o filme A Ilha, de Mónica de Miranda, 2022, para o segundo eixo, Drawing Life, uma série de desenhos de Zhengbo, de 2020-21. E para o terceiro eixo, This is the Future, uma instalação vídeo de Ito Style, de 2019. Portanto, vou começar pelo primeiro eixo, A Ilha. Mónica de Miranda inspira-se num facto histórico, a Ilha dos Pretos, denominação de tradição oral dada no século XVIII a uma comunidade de pessoas de origem africana que se fixou na zona ribeirinha do Sado. Trata-se do local, na margem esquerda do rio Sado, onde escravos alforreados ou que fugiam se iam fixando, juntando-se a uma forma de presença de pessoas de origem africana já aí existente, integrando-se na orizicultura, então em expansão nesta zona. O seu rastro, entretanto, desapareceu e apenas recentemente estudos trouxeram à luz as suas vidas documentadas em papéis esquecidos em arquivos. Mónica de Miranda entrelaça esta história com a história da emancipação das mulheres encarnada pela protagonista, cujo corpo se confunde com a terra fragmentada e transformada em mercadoria. Durante o filme, as personagens vão se encontrando ao longo do percurso, num caminho de autodescoberta, ligado à desocultação das suas raízes e às suas memórias trazidas pelas águas do rio. Através de meios cinematográficos, a ilha cria uma temporalidade mais ampla, para além da noção antropocêntrica do tempo. A durabilidade dos planos e a lentidão da declamação do texto permite não apenas discernir as subtis alterações no cambiante da luz sobre a paisagem e os corpos, como também a autonomização da palavra enquanto elemento plástico e expressivo do discurso cinematográfico. Este constitui o motor narrativo dos planos e um elemento importante na criação de um espaço diegético tecido pelo entrelaçamento de várias temporalidades. Ao impedir a projeção e identificação psicológica do observador, o estatismo da câmara e o caráter assumidamente artificial dos atores e a recitação neutral do texto induzem um exercício crítico de caráter intelectual.
Simultaneamente, a pontuação do filme por planos lentos, que se tornam imagens puramente visuais e sonoras, desligadas da ação, induzem a uma recessão sensorial, desligando da narrativa e criando dimensões que convocam os sentidos e a imaginação do espectador. O segundo eixo reúne um conjunto de práticas artísticas que focam, sobretudo, a dimensão vivencial do encontro com a natureza e que, de certo modo, traduzem uma mudança do paradigma da noção de natureza como separada do ser humano para a noção de natureza como Gaia, conceito desenvolvido por James Lovelock em Gaia, Um Novo Olhar sobre a Vida na Terra, 1979, definido Gaia como a biosfera e todas as partes da Terra com a qual interage ativamente. Portanto, é uma espécie de organismo em que tudo está em interação e dependência sem ser um todo holístico. Ele, à altura, define como um caos profícuo, portanto, nada de essencialização do organismo, como já foi criticada essa ideia da Gaia. Como exemplo paradigmático deste eixo, que agrupa práticas artísticas com uma abordagem fenomenológica, tomarei aqui, como ponto de partida, a exposição Vanvu Council de Zengbu, no Museu Gropiusbau, em Berlim, 2021. Drawing Life, que vemos aqui nesta imagem, consiste numa série de 366 desenhos realizados na ilha de Lantau, Hong Kong e na Europa. Os desenhos foram organizados segundo o calendário lunisolar tradicional da Ásia Oriental, dispostos em 24 painéis, o número dos termos solares, colocados em mesas baixas no solo, à frente dos quais se encontravam almofadas onde as pessoas podiam sentar e contemplar os desenhos dispostos horizontalmente, como os tradicionais rolos chineses. Os desenhos estavam distribuídos em 7 salas, estando o termo solar e a data inscritos em mandarim em cada desenho. Em cada sala havia uma mudança de luz de forma a envolver os visitantes no tempo solar evocado nos desenhos. Assim, algumas salas eram completamente iluminadas por luz natural, outras tinham as persianas corridas para transportar as pessoas para o inverno em Berlim. Como o artista notou, a percepção horizontal é muito diferente da visão vertical. Implica um tardar no tempo e uma maior imersão no que é percepcionado, sendo mais apropriada para a contemplação da vida das plantas no seu habitat e não enquanto múmias representativas de uma etiqueta botânica, como na tradição das ilustrações dos manuais botânicos, nos quais as plantas são representadas isoladas de modo semelhante a desenhos anatómicos. Drawing Life era completado pelo que o artista desenhou de Eco-sensibility exercises, exercícios para os quais o artista convidava os visitantes a participar durante 2 horas, baseados na tradição Qigong, uma tradição chinesa de exercícios para o corpo e o espírito juntar a energia. Qi, portanto, Qi é um conceito que, segundo eu ouvi, portanto, está inerente não haver essa divisão entre corpo e mente, é energia. Os exercícios eram praticados no exterior do edifício, onde existe um bosque, geralmente invisível para os traseutes, pois é utilizado como parqueamento, do qual foi utilizada uma parte para a construção de uma plataforma, procurando assim a interação com esses habitantes da cidade invisíveis para os transeuntes. Esta prática de convívio com as plantas no seu habitat, assim como os Eco-sensibility exercises, tem como princípio subjacente a não-dualidade matéria-espírito. Como notou Hannah Arendt, a instrumentalização da natureza foi tornada possível através da adoção explícita e intencional pela ciência moderna de um ponto de vista arquimediano exterior à Terra, nem geocêntrico, nem heliocêntrico, mas flutuante, conforme o fim específico, a partir do qual todos os eventos passaram a ser vistos como sujeitos a uma lei universalmente válida. Bruno Latour, em Onde Aterrar, Como Orientar-se Politicamente no Antropoceno, 2020, desenvolveu a linha de pensamento de Hannah Arendt, afirmando que temos de abandonar o ponto de vista de um Sirius da imaginação, ao qual ninguém jamais teve acesso, e que apenas apreende a gama de movimentos capturados pelo conhecimento positivo, e substituí-lo pelo ponto de vista a partir da zona crítica, fina política,
fina película onde a vida alterou radicalmente a atmosfera e a geologia, ponto de vista que Latour denominou de terrestre com um T maiúsculo. Não é uma contemplação voyeurista da natureza, os desenhos e este, portanto, esta exposição destes desenhos de Boateng não resulta numa contemplação voyeurista da natureza, caracterizada pela separação entre objeto e sujeito, mas de uma imersão sensorial através de uma intensificação da acuidade percepcional pela atenção à infinidade variedade do detalhe, assim como os exercícios relacionais com as pessoas. Portanto, passando agora àquilo que agrupo aqui num terceiro eixo, que um pouco assim generalizando, vou passar ao exemplo da videoinstalação This is the Future, de Ito Sterl, com banda sonora de Kojai Radical e Sosumu Yokata. Foi realizada com recurso a um programa de inteligência artificial que prevê a frame seguinte, 0,04 segundos no futuro. Sustentado, portanto, a instalação era composta de vários vídeos onde se viam essas imagens, por estruturas escultóricas que faziam lembrar calos metálicos o chão, portanto, tinha. O chão era revestido de pequenas calhaus de olivina, um material que tem a propriedade de absorver o dióxido de carbono. E, portanto, nos vídeos eram essas previsões do futuro, da frame a seguir, dava origem a uma metamorfose de plantas, cujo nome encriptado era legível nos chamados smartphones, através da aplicação da realidade aumentada. Power Plants and Oss, chamava-se o programa, onde eram descritas as características das flores, portanto, de uma forma irónica, portanto, eram umas superflores que tinham capacidades de regenerar o planeta. No vídeo central, This is the Future, com o subtítulo 100% Accurate Prediction, a história é narrada a partir da protagonista, Eja, que nos avisa que só irá aparecer no final do vídeo, profecia que não se realiza, aparecendo-nos em voz off. Vou mostrar aqui poucos minutos desse vídeo. Nesse vídeo, Sterl ironiza aqui com a simulação do futuro que rege tantos domínios da sociedade, nomeadamente o sistema financeiro. Atualmente, as previsões realizadas por algoritmos determinam os rankings que influenciam a tomada de decisão dos investidores. A economia financeira baseia-se em si nas expectativas dos acionistas e não no valor intrínseco dos bens, tornando-se num sistema autorreferencial. Este efeito de profecia autorrealizável tem efeitos em cadeia que se repercutem e que influenciam reciprocamente tanto os mercados financeiros como os consumidores. Ao mesmo tempo, enquanto a internet é divulgada como o apanágio da transparência da informação, os lucros obtidos com ela residem, precisamente, na ocultação dos dados extraídos ao navegador. O valor desses dados reside na sua utilização para prever os futuros comportamentos dos consumidores e, assim, personalizar a publicidade, no que Zoshana Zuboff denominou surveillance capitalism, uma sociedade baseada na mercadorização de dados pessoais. Os fluxos financeiros que conduzem à economia globalizada são abstrações invisíveis, mas que têm um efeito muito real na vida das pessoas. A abstração e a volatilidade das imagens em This is the Future, que eu irei mostrar em breve, aqui, nos próximos minutos, traduzem essa indiscernibilidade entre as abstratas previsões do futuro e o real. A continuidade da lógica baseada no PIC, por outro lado, a continuidade da lógica baseada no pixel da imagem digitalmente comprimida, difere da lógica da continuidade cinemática. A relação entre as imagens desta última é substituída, no primeiro caso, pela contaminação através de um processo de modulação contínua que modela a imagem a partir do dentro, de forma autogenerativa, não como na imagem em movimento, em que uma imagem a seguir era outra. Portanto, aqui é a imagem do dentro que se vai alterando. Nesse sentido, o vídeo espelha a indistinção entre artificial e natural, trazida pelas novas tecnologias.
desde a reprodução artificial, passando pela criação de animais transgenéticos, às sementes modificadas, às sequências patenteadas de genes e ao deep learning. Na medida em que reproduz uma característica que até aqui era distintiva da natureza. A natureza era até aqui classificada como aquilo que se autoproduz, aquilo que se autogenera. Mas ao mesmo tempo que reflete essa realidade, This is the Future apresenta uma esperança no futuro em que a imaginação triunfa sem a redundância de um logaritmo autorreferencial. Esta visão mais otimista reflete-se em vários elementos que remetem para o pluriverso multimedial de Stiel, o humor, o dadaísta e irreverente, e uma instalação imersiva em que todo o espaço está eletrotocado de significados que ricocheteiam uns nos outros, dando sempre asa à possibilidade de novas combinações consoante o movimento corporal do espectador. Então, vou mostrar aqui um pouco, 3 minutos desse vídeo. Espera aí, mas tenho que aumentar o som. Como é que eu faço aqui para aumentar o som? Creio eu aqui, mais não? Aqui, não é aqui? Ah, ok. Então vamos. Então tenho que subir mais. Se calhar é cá fora. É, tem que ter um caminho. Se calhar é aqui que não tem. Não, aqui também não tem. Aumentou? Se calhar o carro não está ligado. Não, ele disse que não tem. É? This is the immediate future. Is a 100% risk for human health. Statistically, in the future, all humans will die. Entering the future is a massive health hazard. Your body might stretch or fall apart. I told Hedja this was going to happen. The harvesting of sunlight to produce energy is the ultimate driver of virtually all life on the surface of the life that relies on what we do not see to feed on, where we cannot, without you, without me,
without our, without yours, without our, without, without, without. Pronto, parece que agora é a minha vez. Eu vou ter de me baixar aqui um pouco. Podia ficar sentado, mas seria mais complicado virar as páginas com o microfone. Eu, antes de começar, queria agradecer, sobretudo aos organizadores. Estão de parabéns. É uma alegria estar convosco, com o público em geral. Também agradeço a vossa presença, às minhas colegas e à professora Inocência Mata. Eu vou ler, porque é sempre uma bengala que ajuda. Não vou ter imagens, infelizmente. Ainda pensei ter aqui o texto que estará depois disponível. Tenho, mas depois teria de coordenar com baixar ao mesmo tempo. E não sou polvo. Portanto, espero que, como não tenho imagens, não ser uma grande chatice. Mas vou tentar cumprir os 15 minutos. A minha apresentação chama-se A Esperança e a Expectativa. E como subtítulo é Pensar em Impotência no Antropoceno. E acho que dialoga bem com as apresentações que me precederam. Pronto, com a vossa licença. Dizer-se hoje que o mundo está em crise é uma banalidade. Dizer-se que testemunhamos a morte de uma cultura e de um mundo e que outro está em gestação, talvez peque por excessivo. O que falta dizer é que é próprio ao Ocidente, a finisterra do crepúsculo, conviver de perto com hábitos de pensamento escatológico, pelo qual renova o vocabulário da decadência e da regeneração. Não devemos subestimar como a nossa certeza de estarmos a atravessar uma época apocalíptica, de transição convulsa, uma época em que uma catástrofe iminente parece aguardar a ocasião mais oportuna para toldar em definitivo o horizonte, possuir também ela uma gênese e encontrar paralelos com outras eras em que o fim do mundo pareceu estar próximo. Temos fome de princípios e fins e precisamos de narrativas pessoais e coletivas para que possamos fazer sentido do mundo, mesmo quando este se desfaz aos nossos olhos. O que caracteriza a humanidade europeia, em contraste com outras humanidades, foi esta ter sido contagiada para sempre pelo apelo de uma vocação universal dada pela aventura do conhecimento na busca do belo e do verdadeiro. Foi esta empresa, em última análise calcionada por uma forma de conhecimento incondicionado por historicismos, geografias e culturas particulares, que permitiu, por um lado, a sua extensão global a outras humanidades, mas ao mesmo tempo impediu, no dizer de Edmund Husserl, que a humanidade europeia se possa indianizar ou achinizar. O que está em causa no Antropoceno é precisamente a ambiguidade dessa vocação europeia e a respectiva orientação universal dada pelo brilho de um conhecimento cuja validade é independente de credos, filiações, pertenças e interesses pessoais. Começo por considerar a equação entre conhecimento e poder. Nos alvores da modernidade, ocorreu a transmutação fundamental dessa vocação, pela qual o conhecimento perdeu o seu cunho contemplativo e a sua esterilidade, para se tornar na primacial e abundante fonte de domesticação das forças da natureza e do acaso. Tudo o que tolhia a mole humana e a agrilhoava à penúria, à labuta e à menoridade da sua condição, tornaram-se objeto de benfeitorias várias, com vista à respectiva emancipação material e política. O processo histórico iniciado pela Revolução Científica significou, antes de mais, a entrada numa aventura infinda, isto é, no duplo sentido de ser ela sem termo e sem objetivo. E ainda esse impulso otimista, dado por um cultivo metodológico de novas finalidades, que ainda hoje anima a marcha para o futuro. A consequência mais relevante da aventura prometaica é a colocação do cosmos na mão do homem e o abandono de uma ordem aceite porque justificada pela fé. A incerteza, no passado, estava referida à natureza, ao acaso ou a Deus, e era vivida como limite, como condição de possibilidade de constituição do sentido. Ela era domesticada, mas de forma simbólica, graças a formas de vida inscritas numa cosmovisão
que justificava a aceitação do desconhecido através da inscrição da ordem humana numa ordem superior. As coisas e os seres, contudo, são hoje levados à máxima disponibilidade. Tornam-se problemáticos porque resistem à sua transmutação em entidades plásticas e líquidas. A devassa da sua integridade vê nelas obstáculos que estorvam o movimento em direção à implementação de um paraíso secular. A empresa prometaica detém, sim, um potencial de aplicação corretivo e melhorativo extensível a todos os domínios, tornando a fixidez da realidade em algo a ser superado para nosso benefício. O mundo torna-se um jardim. Não só a natureza, mas também o ser humano é invocado à conversão geral dos seres e das coisas em recursos. O resultado da aventura prometaica é tudo poder ser feito, qual lâmpada de Aladino. Para nós, filhos de Prometeu, compreender algo é assim equivalente à possibilidade da sua produção. Perante as alterações climáticas, também as nossas formas de vida adquirem o estatuto de um problema à espera de solução. Nada pode ser deixado ao acaso, porque não confiamos na marcha do que não esteja sujeito ao nosso jugo. O paradoxo para o qual quero alertar é precisamente esse da tentativa de expulsar a contingência, provocar o seu ricochete, voltando a instalá-la no nosso colo, de novas e insidiosas formas. Todo o vocabulário dos relatórios de instituições e ministérios está atravessado da ideia de que mais e melhor conhecimento teórico permitirá deter, retardar ou ultrapassar as adversidades do antropoceno. O que quero sugerir é que foi a cegueira prometaica que nos trouxe ao âmago das alterações climáticas e que afeta igualmente a forma de lidarmos com elas. A herança prometaica possui assim duas facetas contraditórias. Por um lado, sabemos cada vez mais sobre o universo e o planeta. Por outro lado, dado que não existe uma ciência pura e desinteressada, encerrada nos laboratórios e gabinetes, as descobertas científicas e as inovações tecnológicas são reenviadas para o mundo da vida a uma velocidade vertiginosa, gerando com isso um pandemónio de efeitos, consequências e transformações deletérias cuja lógica combinatória nos escapa e torna cativos. O lema de Bacon prometia levar-nos a ser senhores da natureza, mas encerrou-nos numa nova escravatura. A estrutura perspectiva da ação prometaica, baseada no conhecimento, revela-se paradoxalmente apenas inteligível na sua acessão epimetaica. Isto é, ela só é apreendida na sua essência em retrospectiva, condenada à constatação a posteriori dos efeitos insidiosos por si provocados. E vivemos todos assim na ressaca da equação entre conhecimento e poder. E achamos que a solução para o que nos aflige é a sua intensificação. O próprio pensar a questão em termos de problemas e soluções é já disso um indício. O que quero sugerir é que esta fórmula só no antropoceno é levada ao seu paroxismo e só aí revela por conseguinte a sua essência e possibilidade de superação. A fórmula prometaica franqueou forças que acabam por constituir um poder que subjuga o próprio sujeito do conhecimento. O mundo da ciência, em que tudo parece ser rigoroso, explícito e claro, gera um manto espesso e impenetrável pelo qual o mundo perde familiaridade e ganha opacidade. Como apontou Hermínio Martins, a inversão do mito prometaico significa que os avanços na ciência são concomitantes aos avanços em nesciência. Isto é, a ignorância e a impotência extremas tornam-se nos nossos hóspedes indesejáveis. A ignorância ou a impotência não são, contudo, uma quantidade a ser vencida pelo aumento do conhecimento e do poder, tal como as trevas de um quarto escuro se desvanecem se ele for alumiado. Elas são uma condição a que nós mortais estamos necessariamente votados. Como sabiam os antigos, a ignorância, tal como a impotência, não são corrigíveis, embora as ficções dos últimos séculos acerca do alcance das faculdades humanas nos tenham levado a ilusões no sentido contrário. O que importa salientar é então o hiato prometaico, o intervalo insanável entre o alcance dos nossos poderes causais e as nossas faculdades em compreender e imaginar as suas consequências. Gunther Anders diz que, cito, os utopistas não são capazes de produzir aquilo que vislumbram no futuro. Nós, os utopistas invertidos, não somos capazes de vislumbrar o que afinal produzimos. O corolário é o haver questões para as quais não há uma solução técnica, e o horizonte daquilo a que apelidamos como problema não admitir uma gestão, mas um padecer coletivo. Em termos gerais, a abordagem às alterações climáticas deriva sobretudo ainda dessa mundividência de considerá-las como uma oportunidade para aguçar o nosso engenho ou criar uma nova mobilização política destinada à luta.
Há, contudo, uma concomitante diminuição do sentido de responsabilidade pessoal, na medida em que aumenta a sensação de que o destino do planeta depende da nossa participação e mobilização, como se fôssemos impelidos a controlar moralmente os desmandos da civilização e a estarmos permanentemente em estado de alerta acerca do que nela se passa. Isto é sintomático da nossa sensibilidade prometaica, isto é, do nosso apego ao controlo sobre a realidade. Em si próprias, as alterações climáticas são a revelação não só das suas causas, a montante, isto é, da história do Ocidente, mas do que está a jusante, isto é, a própria forma de lidarmos com elas, procurando soluções genéricas e miraculosas baseadas no otimismo prometaico. A expansão dos padrões técnicos de pensamento parecem, aliás, asfixiar qualquer outra forma de reflexão em relação com o futuro. Não estamos sequer ainda prevenidos para quão virulenta é a forma de pensamento em que assentam as nossas expectativas. E agora vou ler uma passagem de Heidegger. Toda a mera perseguição do futuro, de modo a elaborar uma imagem do mesmo através do cálculo, a fim de estender o que está presente e mal pensado ao que agora velado ainda está por vir, ele próprio ainda se move dentro da atitude prevalecente, pertencente à representação tecnológica e calculista. Todas as tentativas de dar conta da realidade existente em termos morfológicos, psicológicos, em termos de declínio e queda, em termos de destino, catástrofe e destruição, são ainda comportamentos tecnológicos. Esse comportamento funciona através de um dispositivo de enumeração de sintomas cuja reserva pode ser aumentada até ao infinito e sempre processada de novo. Fim de citação. Em suma, os nossos poderes de intelecção, de previsão e de deliberação estão profundamente desajustados e diminuídos perante o desafio das questões que o antropoceno nos lança. Hans Jonas recusou-se a capitular, apelando a um princípio da responsabilidade planetária e à deliberação política em nome da sacralidade da vida na Terra, embora tivesse reconhecido a possibilidade de a ética poder não estar apetrechada para a tarefa. O tão propalado apelo à mudança e à transformação dos nossos estilos de vida, como se fossem eles do foro de uma mera decisão individual, não é, porém, um apelo sério, porque se baseia no pressuposto de haver uma ligação óbvia, espontânea e imediata entre ciência e motivação, entre ciência e disposição prática, quando, na verdade, não só não há nenhuma ligação necessária entre conhecimento e caráter, como vivemos na hipertrofia de um saber teórico que é ouvido aos condicionalismos estruturais da ação. Como Aristóteles frisou, agir bem não é só uma questão de sabermos o que é o caso, isto é, de mais acesso à informação, mas, sobretudo, termos as emoções e virtudes apropriadas à situação concreta em que nos encontramos. Ao ignorarmos o hiato crescente entre ciência e disposição prática, sucumbimos ao jogo retórico que vê em mais e melhores apelos urgentes, do estilo agora ou nunca, um indubitável ímpeto para a ação correta, quando, na verdade, tais apelos estão votados a tornarem-se cada vez mais vazios, mais uma solicitação derivada da potência prometaica a clamar a nossa atenção no oceano da informação. Como aponta Mário Perniola, tudo se passa como se vivêssemos ainda à sombra de uma concepção da verdade como segredo, isto é, na expectativa de que um aumento em conhecimento permitirá um dia a revelação do que antes estava oculto e que esse acesso ao segredo nos permitirá um regresso ao controlo. No que toca às alterações climáticas, o tom beligerante e declamativo de manifestos e relatórios científicos baseia-se precisamente no pressuposto de haver um acesso evidente à ação eficaz, isto é, à ação que garanta melhor gestão, ou se quisermos, a salvação concertada do planeta. Sob a concepção da verdade como segredo, a questão-chave já não é de saber como agir, mas a de seduzir ou motivar os hereges através da comunicação e de apelos pedagógicos à urgência da ação. Tratam-se, pura e simplesmente, a meu ver, danças da chuva institucionais. Seguindo ainda Perniola, a inversão da equação prometaica remete-nos para a forma problemática como a verdade passa agora a estar sob o signo do enigma. Este termo expõe com maior precisão o facto de hoje tudo parecer estar fora de controlo, de tudo estar a acontecer sem que ninguém saiba o que se está a passar. Nenhuma instituição política, nenhuma organização nacional ou internacional possui o acesso à corrente destrutiva e multifacetada de acontecimentos e encadeamentos causais do nosso mundo. E com isso é também a possibilidade de estabilização que fica anulada. O que há é cada vez mais uma pluralidade de leituras acerca do que se passa e que em comum parecem reconhecer o seu próprio caráter fictício, que se deve a um fundo de ilegibilidade. Jean-Pierre Dupuy resumiu para mim a questão. Cito, a humanidade é hoje a fonte do mal, mas este transcende-a. Fim de citação. Ou seja, somos fatores passivos de acidentes, de calamidades, de catástrofes, mas a autoria humana do que é posto em andamento não está sujeita a ser regulada nem colmatada por nenhuma panaceia política ou tecnológica.
Tal como os nossos corpos ou a língua e cultura em que nascemos, tal como o momento da nossa morte, há questões que não estão no domínio da nossa escolha, mesmo que sejam criadas por nós. Há questões que não são problemas geríveis, mas males com os quais temos de aprender a conviver. Os gregos já sabiam que o homem pode escolher não a própria substância da sua vida, mas apenas o modo como lida com os choques e embates da fortuna. Portanto, o que quero sugerir é que a impotência ilustrada pelas alterações climáticas inspira uma constatação da evidência da finitude e do traço trágico da ação que a fé prometeica julgou poder superar. Quero chamar a atenção para como essa impotência é, na verdade, a nossa condição original e possui o condão de nos situar no presente e entregar-nos à esperança, isto é, ao incalculável e ao gratuito. Mais do que ser combatida, a impotência tem de ser uma condição com a qual temos de reaprender a conviver na forma como lidamos com as consequências do antropoceno. Uma tarefa, primeira, consiste, por conseguinte, em entender plenamente a importância da distinção entre o que depende e não depende de nós. Esta delimitação do que está de facto no nosso poder torna mais razoável e sensato mobilizar-nos para aquilo que podemos efetivamente mudar, por exemplo, a uma escala mais local. A impotência não tem por isso a conotação de uma resignação cínica ou de um individualismo hedonista, mas a plena compreensão de que pode haver um amanhã, mas nós não temos futuro, pois não está na nossa mão controlá-lo. Necessitamos de um vocabulário claro que ilumine como as ilusões coletivas acerca de podermos alcançar a redenção planetária estarem entrelaçadas com a essência das causas que levaram à desflorestação, à mineração, à poluição do ar e dos solos, à urbanização e à atomização de inúmeras comunidades rurais e aos migrantes climáticos. É certo que podemos adaptar-nos às consequências deste processo civilizacional, mas interessa percebermos o que está em jogo quando achamos legítimo arrogar-nos de podermos sermos responsáveis pela gestão do destino global. O antropoceno é o remate de uma lógica civilizacional, mas ir além do antropoceno não significa controlá-lo ou domesticá-lo, mas aprender a viver com ele. Concluindo, a modernidade significa para Ivan Illich o desaparecimento da esperança e a ascensão crescente de expectativas. A expectativa é uma relação com o futuro que assenta na sua calculabilidade, estabelecendo direitos a uma satisfação, porque a cadeia de acontecimentos entre o desejo e a sua consumação sobrevém como execuível. A expectativa graça num sistema industrial que levou a novos píncaros de exatidão os processos produtivos que encurtaram a distância entre o que se deseja e o que se faz. O seu sucesso significa, ou significou, a oclusão de Epimeteu pelo seu irmão gêmeo Prometeu, a redução do futuro a um processo inteiramente escrito pelo homem e a desconfiança relativamente ao que escapa a essa sobredeterminação. A esperança é então a aceitação da perpétua impotência que nos atravessa, na certeza de ser ela inerradicável. O primeiro passo para a esperança prende-se talvez com a fulguração que um acontecimento trágico significa para quem o testemunha e para quem o sofre. Hoje já não parecemos possuir qualquer instituição que permita o aparecimento do trágico e com isso perdermos a possibilidade de aprendermos com erros. Qualquer desastre, qualquer acidente ou calamidade é visto como uma falha do engenho humano ao nível da sua planificação ou previsão e não como uma desmesura que trespassou os limites apropriados. Ora, uma revolução pessoal é sobretudo uma mudança das coordenadas em que antes cada um se movia. A metanoia, a metamorfose do coração e do espírito neste horizonte em que o futuro comum da humanidade e do planeta se entrelaçam e em que todos buscamos respostas, consiste talvez na perda das ilusões relativamente à possibilidade de controle que efetivamente possuímos acerca das nossas circunstâncias. E, contudo, é essa também a condição para descobrirmos o presente sem a canga do futuro. Entrar e permanecer nesse estado, tal como entrarmos no sono ou no amor, não é uma questão de produção, não é algo que esteja na mão do homem poder fazer ou acontecer, mas algo que apenas pode ser aliciado, cultivado e propiciado, cabendo-nos esperá-lo. Com isto, quero chamar a atenção para a radicalidade da esperança como arte de viver durante o antropoceno. Obrigado. Oh, yeah.
não é por uma questão de animação, é por uma questão de qualidade. Eu, mais uma vez, cheguei tarde, mas já estou falando demais, não é? Eu, mais uma vez, agradeço todas as apresentações e fiquei muito impressionada porque nunca tinha, do meu ponto de vista, já li várias vezes a obra do Amílcar Cabral sobre os solos, sobretudo na Cuba, que ele faz aquele... em Cuba, faz a Cuba do Alentejo, faz aquele estudo, e nunca o tinha visto da maneira que eu trouxe aqui. E é muito interessante julgá-lo e articulá-lo com a comunicação da Gaia, né? A Gaia que hoje todos discutimos e que é muito interessante, por exemplo, ver como é que o Barrault, aquele astrofísico, discute a questão do Gaia e o Latour. Eu conheço mais a perspectiva do Latour. E é muito interessante perceber como é que uma coisa que foi feita em 1951 tem uma atualidade tão grande que nos pode pôr a discutir esta questão da superfície, de que não é apenas uma superfície, não é apenas uma película, é uma superfície que penetra do Gaia. Então, eu acho que eu, que não tenho muito a ver com as artes, ou por outra, sou uma observadora das artes, eu gostaria de vos perguntar como é que vocês acham que é possível pegar nessa ideia da pele que penetra com o solo, que no fundo é a ossatura da humanidade, como é que isso poderia, do ponto de vista das artes, ser construído. Eu adorei, nunca tinha visto este filme, adorei o modo como o Stonehenge de repente me surgiu como uma verdadeira gaia. Então, gostaria de saber como é que isso se pode articular. Talvez a pergunta seja estúpida, mas é o que me... Parece-me que a noção de Gaia, portanto, parece-me que é a noção de tudo, os elementos que estão numa interdependência e que recíproca, não é? Portanto, os seres vivos não são considerados existentes no meio neutro, como era a teoria de Darwin, não é? Mas eles próprios criam um meio ambiente que, por sua vez, influenciam. Portanto, existiu o oxigênio por causa das cianobactérias e tudo isso. Portanto, existe aqui a crosta, não é só a crosta, portanto, a Gaia envolve a crosta e essa parte, pequena parte da biosfera. Eu acho, quer dizer, a arte é um fenómeno intrinsecamente antropocêntrico, não é? E o que nos está a acontecer agora ultrapassa a nossa escala humana, não é? Porque isto é a sexta extinção da espécie, já existiram cinco, e de repente estamos como uma avalanche, uma onda, que estamos no nosso cotidiano e vem aqui uma coisa que ultrapassa muito a nossa dimensão. Nós falámos aqui da história e isso tudo. Isto são coisas que têm milhões de anos, a sedimentação dos trombólitos, os sedimentos da Terra, tudo isso, que nós agora estamos a sofrer consequências, é uma coisa que, de repente, quer dizer, que nos apanha no remoinho, mas que nos ultrapassa completamente. E a arte também parece-me que é um fenómeno antropocêntrico, portanto, diz respeito, sobretudo, dirige-se, portanto, aos outros homens, e é cultural, não faz sentido nenhum sem a sociedade, ou, quer dizer, aliás, o conceito de arte está sempre a mudar. Parece-me é que podemos criar, abrir a imaginação para pensar alternativas possíveis e sonhar, mas a arte não vai mudar o mundo, mas pode fazer-nos sonhar, não é? E em relação ao último vídeo, eu achei que entrei em diálogo também com as outras sessões, as outras comunicações que nós vimos aqui, por causa do extrativismo digital, dos dados humanos. Portanto, que agora é outra forma de extrativismo que está a assumir no mercado um valor muito grande que nós nem sequer temos consciência disso. Mas penso que a arte, parece-me a mim, pode abrir o imaginário, que tem muita importância, é na questão do imaginário, como nós vimos na sessão anterior, por exemplo, os cabo-verdianos. De repente, eles não podiam sonhar. Só, como é que se pode sonhar com palavras do colonizador? Tem que se inventar outras. É difícil, não é? Temos um vocabulário, tem que inventar para criar um futuro diferente, tem que inventar outras imagens, outras palavras, como aquilo de já branco, isso é uma coisa que é colonizada, tem que se criar. E a arte, penso eu, ter um papel
de criar símbolos e formas de as pessoas pensar, poderem pensar um passado a partir do qual possam projetar um futuro diferente. Não é? Parece-me que é isso. Sim, eu continuo um bocado aquilo, até porque a parte que eu cortei com... Foi exatamente esta parte da poética, não é? Uma poética que nem sequer é uma coisa que está ali em cima, mas que está, não é? É uma relação com... Aliás, com o Sane eu aprendi o verdadeiro sentido da palavra humildade, não é? Que está ligado tanto com o humano como com humus, não é? A humildade vem do humus e dessa relação. E ao mesmo tempo, Cabral... havia três exemplos que eu acabei por não fazer, mas... que ele faz exatamente essa é por isso que eu vou para além da arte, a questão da poética, não é? Para abrir um bocado também essa dimensão, porque aquilo que Cabral, eu acho que tinha essa dimensão da poética, que é uma poética que está a olhar para aquilo que se passa. Por exemplo, quando ele diz os rios da Guiné, não é? Como aquela zona, não é? Foi chamada pelos portugueses os rios da Guiné. Mas ele, Cabral diz, não há rios aqui, são braços de mar. Nós temos que inventar as nossas próprias palavras, porque são braços de mar. E só essa morfologia, só essa alteração, cria várias... quais são os sentidos, o que é que entra, de onde para onde, qual é a questão estratégica, a vulnerabilidade da terra, não é? Ser não é? Impenetrável. Portanto, toda essa dimensão que no imaginário Tuga não existia, não é? Porque não há uma terra, não é? Com, não há esses braços de mar. Portanto, essa imagina não existe e, portanto, há um afunilar da limitação da linguagem. Não é? E ele também faz outra coisa, ele fala da guerra começou no centro da Guiné e não na periferia. Os portugueses puseram não é? Foram para as fronteiras guardar, não é? Puseram os militares nas fronteiras à espera que os próprios guineenses atacassem o seu próprio território. Mas não é? Portanto, ele fala do movimento centrífugo, não é? que a luta começa centrificamente, porque dessas montanhas, não é? Que estão no centro, que é o povo, e movimenta-se centrifugalmente e portanto é nesse movimento, não é, de revolução, não é? Portanto, ele procura, há todo um imaginário, não é, que ele define pela sua linguagem e que depois que tem uma eficiência direta na estratégia, não é? Portanto, porque é uma, porque tem a ver com a legitimidade, não é? Portanto, essa poética também é efetiva, também é eficiente. E, portanto, e fala outra coisa, por exemplo, ele rejeita falar do NATO, se chama NATO, não é? Ele diz, eu rejeito essa sigla, eu vou definir a NATO pelas bombas e pela a ruína da guerra, que eu olho e vejo isto aqui é a Itália, isto aqui é a França, isto aqui é a Alemanha, portanto, essa é a minha NATO, sou eu que defino, porque sou eu que vejo nas ruínas que estão no meu solo. E, portanto, ele faz permanentemente essa rejeição de tudo o que é conceitos e imaginários que são impostos. E ele está sempre a pedir, vamos, nós temos que criar e recuperar, não é? Essa ideia de, aliás, em inglês diz-se soil reclamation, é a proteção do solo, não é? Essa reclamação do solo em todas essas dimensões poéticas e de imaginários, não é? Portanto, eu acho que estão ligadas as coisas. É apenas uma questão e passava a palavra. Enquanto a Filipa falava precisamente dessa relação da Milcar com o solo, eu não deixava de pensar na carta de Touro Sentado ao Presidente dos Estados Unidos. Faz sentido isso? Quer dizer, aquela relação que ele reclama com a terra e dizia que ele não entende como é que o chefe de Washington lhe pede para vender a terra. Porque a terra não se vende. A terra ela está ali e ela dialoga comigo. Como é que eu vou vender o meu igual? Enquanto a Filipa falava da amiga Cabral, eu adorei, agropoética, já lhe disse que vou roubar. Mas vou dar crédito. Vou dar crédito. Enquanto a Filipe falava, eu só me lembrava daquela carta.
Não sei se faz sentido. Depois a Filipa pode comentar. Aquela, por favor. Sim. Olá, responder rapidamente. Olá. Esse imaginário, não é? Essa possibilidade de possuir a terra e vender a terra, não é? Vem exatamente dessa possibilidade, não é? Ou limitação, não é? De pensar que é possível possuir a terra, não é? Como é que nós conseguimos possuir ou vender, não é? Tudo isso faz parte de uma possibilidade que é construída. Aliás, essa ideia de que nós podemos, não é, ser os masters, não é? Como é que se diz master em português? Desculpem, eu sou completamente... Os mestres, não é? Os mestres da terra, não é? E, portanto, também podemos ser... E pensamos que também, se calhar, temos que ser mestres de nós próprios, não é? Todo esse tipo de coisas que são construídas num mindset que nos limita a pensar de forma diferente. Olá, tudo bem? Achei muito interessante a colocação da Filipa sobre o Amílcar Cabral, sobre um império que negligenciou a própria terra e aí uma incerteza, né, em relação a essa terra, e aí vai buscar em outros terrenos. E, enquanto brasileira, claro que me choca muito uma terra tão seca, né? Para nós é muito impressionante fazer calor e não chover, ou olhar essa terra tão seca e a urgência que deveria haver aqui em se replantar, né? Assim, é uma urgência que todo ano queima-se mais e mais e mais. A gente vê essas queimadas. Então, claro que a gente fica se perguntando, e já que estamos com tantos arqueólogos e antropólogos na sala e tanta gente de Évora, e eu sou encantada assim com a geografia de Évora e com os menires e cromeleques. Eu sou apaixonada por aquilo. E fico me perguntando, se eu tenho enorme interesse em saber se há um mapa arqueológico dos rios do Alentejo, né? Os rios que já não estão lá. Porque se há tantos menires e cromeleques, haviam povos, né? Um raciocínio básico de uma não antropóloga e não arqueóloga, mas apaixonada por cromeleques. Então, eu me pergunto, onde estão os mapas desses rios que já não existem? E como... E se seria possível replantar e fazer renascer esses rios, porque é tão urgente, é tão evidente para quem vem de um país de muita água, por quem é apaixonado pelo rio Tapajós e fica triste de ouvir que está tão contaminado, e de saber que a vida depende da água e se perguntar o que, que aconteceu. O que, que aconteceu? O solo começou a ser explorado lá pelos romanos, nas monoculturas, e foi lá que começou essa seca? Quer dizer que, então, será que Portugal foi... Estou curiosíssima, por isso que eu estou aproveitando. Não. Porque eu coleciono essas perguntas desde que eu cheguei a Portugal. Moro aqui há 6 anos e todo verão me ocorre. Cadê as plantas? Cadê os rios? Eu tive que sair de Lisboa, de tão seco que eu achei esse lugar, apesar de morar aqui perto, antes desse lindo, lindo... amostra de natureza, mas é apenas uma amostra. E fico me perguntando o que podemos fazer coletivamente, né? Eu sou uma escritora, então o escritor pensa, e se? E se? E se? Então, não deixo me desanimar, mas penso, e se Portugal começasse um grande exemplo convocando os exércitos para replantar? Porque chega de guerra, né? Vamos usar essa força para replantar. Está precisando replantar mais do que nunca em Portugal. Eu estou aqui querendo me juntar a essa turma, mas eu não tenho MOOC, eu só penso ideia. E me disponho aí atrás de terrenos, e vamos achar. Mas quero principalmente pensar, cadê a água? O que aconteceu com Évora, sobretudo ali, que, sem dúvida, foi um centro importantíssimo, sem dúvida, habitava ali muita gente. O que aconteceu? E o outro pensamento que me ocorreu foi esse: será que Portugal foi muito explorado por romanos e aí aprendeu a ser um grande explorador? O que aconteceu? Né? Esses pequenos vestígios de história que nos fazem pensar o que foi o passado e o que aconteceu. Né? Então, claro, obrigada. Mas eu precisava de toda uma sessão para falar disso. Muito resumido. Alguém disse, eu acho que foi a Filipa, ou não, foi você que disse, que que ver na vertical não é a mesma coisa que ver na horizontal. Então, uma das coisas que os arqueólogos não sabem fazer, ou até há muito pouco tempo faziam, era ver
na vertical. E ver da vertical, como é que nós conseguimos? Conseguimos a partir da fotografia aérea e da fotografia de satélite. E então, o que nós, alguns arqueólogos, sobretudo aqueles que trabalham a paisagem e trabalham numa perspectiva de que a paisagem teve uma dinâmica na longa duração, inventámos uma nova disciplina que se chama arqueogeografia, que mistura arqueologia com geografia, com direito, com história, enfim, mistura toda essa literatura, e começámos a fazer justamente isso que é necessário fazer. Se a Terra tem uma dinâmica, a Terra não é apenas aquela coisa que a gente tira para ir procurar artefactos. Então, fomos à procura dos paleossolos, fomos à procura dos paleorrios, dos paleo, portanto, dos paleo, tudo o que é paleo, e dos sistemas hídricos, hidrológicos, hidráulicos, que estão fossilizados. E, portanto, estamos à procura desses paleossolos e dessa informação fossilizada, que tem a mesma importância que a informação que vemos à superfície. E essa informação fossilizada, e junta-se muito com a imagem que você mostrou, essa imagem, esses vestígios fossilizados, nós só conseguimos observar se ouvirmos na vertical. E se juntarmos várias imagens. Então a gente junta fotografias aéreas de todas as missões feitas com os mapas do Gerard de Périda, do final do século XIX, e por aí fora. Não vale a pena estar a dizer isso. Mas é verdade, por exemplo, à volta de Beja, nós temos todo um trabalho feito nesse sentido, e que nós, nossa dificuldade é utilizar é fazer com que esta informação seja utilizada como uma informação para tomar decisões sobre ordenamento do território e sobre, enfim, planeamento. Nós oferecemos essa informação à EDIA, que não quer nem saber dela, porque a EDIA tem outros interesses com a barragem do Alqueva, mas essa informação existe. Muito antes dos romanos já há paisagem ordenada, muito antes dos romanos já há paisagem explorada de uma forma muito orgânica. Nós conseguimos perceber as folhas ou as parcelas, conseguimos perceber isso, e, portanto, não foram os romanos que trouxeram. Antes dos romanos não era o caos, antes dos romanos já havia ordem, e a ordem é sempre orgânica, porque os indivíduos trabalhavam a terra em função das suas próprias necessidades. Há pouco alguém dizia que, evidentemente, era necessário que se tirasse da terra aquilo que é necessário para nós. Infelizmente, precisamos... sim, obrigado. Muito obrigado, Maria. Infelizmente, precisamos fazer pausa agora. E vamos às 16h30, recomeçar aqui com a mesa 4, por favor. Está bem? Thank you.
deu certo, agora vamos... Depois vamos substituir. Na verdade, se você quiser falar sentada, é só para você ler, né? É só para ler. Você pode levar botar computador. Aqui, ó. Tem tomada ali. Ah, tem não, a tomada, tem tomada, né? Ah, então tá ótimo, olha, eu falo no colo. Ali, ó. Fizemos aquilo, tá? Ok? Tá bem? Só para saber.
Eu acho que sim, é só uma questão técnica aqui, porque a GoBaker vai disponibilizar para nós, tudo está sendo gravado, né? E a ideia é colocar depois no YouTube, no nosso canal. Thank you.
Deixar ele. Não, ele não pode, depois você pode deixar assim. Sim. Ah, anda no lasco. Boa tarde. Bem, vamos dar início, então, à mesa 4 da tarde de hoje, aqui na Fundação Calouste Gulbenkian, sala 1. É a mesa 4 com 3 integrantes, né? A mediação vai ser do Dirk, Michel Heinrich. Ah, não, desculpa, do Clyde. Desculpa. Sim, Dirk Michel Heinrich vai apresentar. Bem, a mesa vai ser composta, então, por Paulo Reis, arquiteto, uma comunicação intitulada Paisagem, um ensaio entre horizontes, seguido depois por Luanda Francini, a comunicação da Luanda, psicanalista, o Antropoceno Capitaloceno e a Negação da Morte, algumas contribuições psicanalíticas. E, concluindo as comunicações desta mesa 4, o Dirk, com a comunicação intitulada Sobre a História Natural do Antropoceno. E a mediação do arqueólogo Clyde de Paula Moraes. Passo a palavra ao Clyde, então. Bom, obrigado. Boa tarde a todas e todos. Como, né, a gente tem sido aqui bastante castigado pelo tempo antropocênico, que está cada vez mais curto. A minha proposta aqui é só compartilhar a companhia dos meus colegas aqui e depois direcionar o microfone para as pessoas que queiram perguntar. Então, como o Silvio já mencionou os nomes das nossas colegas e colegas palestrantes e os títulos, eu passo a palavra para eles. E se eles quiserem acrescentar mais algumas credenciais institucionais e pessoais aí, fica a cargo deles. Então, agradecer a vocês pela presença e... Bom, boa tarde. Boa tarde.
Eu sou Paulo Reis, sou arquiteto, professor na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, no Brasil. Esse texto ele surge de um estágio de pós-doutoramento que eu fiz aqui em 2019, na Universidade Nova de Lisboa, com Nélio Conceição, e junto com a Maria Filomena Molder. E, em paralelo, eu dava umas fugidas para a Universidade de Lisboa com a Adriana Serrão e com o Dirk Enrich. Então, o meu entrecruzamento fica aí entre urbanismo e filosofia. Eu queria também cumprimentar já a todos e todas aqui por estarem aqui desde a manhã assistindo. Queria cumprimentar a organização do evento. E queria agradecer também à CAPES, que é um órgão de pesquisa no Brasil, ainda vigente, que me propiciou fazer esse pós-doutoramento aqui em 2019 e que me permite estar aqui também, nesse momento, com o apoio de um edital CAPES PROEX. Então, eu sou arquiteto, e aí o meu olhar sobre o antropoceno é por esse viés. Eu vou ler para não perder muito meu tempo, né? Então, acrescido desse lugar de formação ao meu interesse pelo campo da filosofia, que tem me possibilitado pensar o urbanismo ou as transformações da paisagem nessa interface entre filosofia e arquitetura. Então, pensar o antropoceno é, para mim, refletir sobre esse modo de fazer a paisagem. A paisagem tem sentido polissêmico, multidimensional e, diria, transversal, mas isso se deve, em grande parte, pelo fato de ser objeto de estudos de diferentes áreas. A cada intenção de recortá-la por um campo disciplinar, algo escapa e uma dimensão da paisagem se perde. Se a poética recorta a paisagem pelo belo e pelo sublime, algo das camadas geológicas constitutivas se perde. Se a geologia recupera essa dimensão, algo da poética se perde. Se a geografia recorta a paisagem pelo espaço, algo se perde da consciência da experiência do corpo. E assim sucessivamente, incluindo as transformações radicais operadas pelas ações do projeto no campo da arquitetura. Poderíamos ainda pensar em outras dimensões que desaparecem nesses recortes disciplinares. Portanto, só é possível pensar a paisagem levando em consideração sua face dinâmica, sobreposta e complexa. A filosofia tem feito grandes avanços no sentido de operar uma reflexão transversalmente aos campos disciplinares. Então, é pela arquitetura, com a ajuda da filosofia, que penso o projeto da paisagem no antropoceno. A meu ver, a arquitetura se instala como uma espécie de autorização absoluta sobre a natureza, a partir de uma noção de resolução técnica científica no sentido de organizar o habitat urbano. Habitar a terra como um ato de desbravamento e de produção de novas paisagens. É como se tomássemos a terra como algo a ser conquistado e domesticado. Nessa perspectiva, a terra é inimiga e a paisagem é pensada como unidade compositiva que é organizada pela arquitetura. Portanto, a arquitetura transforma e produz paisagem a partir de uma lógica de apagamentos, substituições e adensamentos, numa perspectiva de exploração e esgotamento dos recursos naturais. Tudo é transformado e transformável. Gostaria de, então, pensar essa relação entre arquitetura, projeto e paisagem a partir de um fragmento literário retirado do livro Molloy, de Samuel Beckett. Em um determinado momento do texto, o personagem que dá título ao livro observa à distância um velho se deslocar. Ao observar ao longe um velho se deslocar lentamente em uma paisagem constituída de montanhas e vales, Molloy repetidamente o perde de vista e volta a reencontrá-lo nesse jogo de revelar e esconder que só a distância do horizonte do olho que observa permite fazer. Não há na narrativa só a dimensão espacial que o horizonte permite revelar e esconder. Há também a dimensão temporal de um homem que se olha na sua finitude e pensa sobre sua existência. Não se fala só do olhar, mas daquele espaço interior da alma que habita as cavernas mais profundas da natureza humana. É a partir dessa dupla dimensão do sentido de horizonte que segue minha reflexão. A paisagem é constituída por esses dois horizontes, o espacial, dado pelo olhar na sua perspectiva, portanto estética,
e o temporal, dado por esses sentidos existenciais, constituindo um ser no mundo, portanto, ético. Ou seja, uma relação que não abandona o horizonte do olhar, a natureza vista, mas, sobretudo, aponta para um horizonte da existência, uma natureza possível. A partir desse eixo interpretativo, que denomino duplo horizonte, pretendo pensar o projeto da paisagem. Partindo disso, o conceito anarquitetura, apresentado na chamada deste evento, me ajuda a pensar o papel da arquitetura no saber fazer paisagem. Recupero, assim, o conceito posto por Dick Enrich, aqui no site do evento, e cito: pensar na arquitetura como porvir anárquico da arquitetura significa abertura de um habitar infundado e, portanto, a exigência e a possibilidade de uma relação não possessiva para construir a contingência da vida humana, de instaurar uma ética prática, um habitar transitivo como um renovado habitar com a Terra. Pensemos a arquitetura. A arquitetura transforma a paisagem em categoria operacional, a partir da demonstração de um saber fazer, que é da ordem da reorganização da natureza pelo desenho. Desenho aqui entendido em seu sentido projetivo. E, nesse contexto, a arquitetura é o modus operandi que permite que o inabitável possa receber uma formalização pelo projeto. Habitamos a paisagem, ordenando e produzindo uma narrativa do direito adquirido e formalizado sobre a natureza. É como se comprássemos o direito de transformar e habitar a natureza. O projeto vem como uma aposta de um viver melhor e se apresenta como um dos instrumentos legais que produzem as condições ideais desse novo habitar. É o projeto que abre as parcelas urbanas, que produz terrenos habitáveis, que cria condições para a implementação de infraestrutura. Tudo preparado à espera do morador. Tudo é projetado, desde que se tenha permissão da lei e a posse da escritura e autorização do acesso ao habitar. A paisagem resultante desse processo são exímias demonstrações de competência técnica, de superação e de adversidades em benefício do belo, do aprazível, de ordenações do olhar. Essa lógica de organização e distribuição dos corpos que a arquitetura ajuda a implementar, construindo paisagens, traz junto de si uma exclusão apoiada nas temporalidades do capital. É preciso incluir na pauta de projeto as implicações socioambientais que determinadas ações arquitetônicas produzem. Ou seja, a cada nova existência produzida pela arquitetura, outras tantas desaparecem ou são removidas. É preciso trazer à cena os desaparecimentos. Aqui, compreendo cena no sentido dado por Jacques Rancière, como o momento do aparecer, ou seja, como a criação de uma situação que dá visibilidade a uma injustiça, ativando novos modos de ser, de fazer e de dizer. Pensemos o projeto não por aquilo que ele configura, mas por aquilo que escapa a essa configuração, imaginando novos enunciados, mais inclusivos, minoritários e marginais. Essa posição foi apresentada por mim num livro Projeto, Não Projeto, Quando a Política Rasga a Técnica, que é um livro que foi resultado desse pós-doutorado. Então, nesse livro, eu proponho uma radicalização do pensamento de projeto, a partir de três movimentos conceituais e operativos: uma negativa, uma torção e um espaçamento. Vamos ao primeiro movimento. A negativa, como um primeiro movimento de interrupção de uma realização técnica imposta pela lógica hegemônica do capital, em relação à produção do espaço e à transformação da paisagem em mercadoria. É romper com a naturalização de um processo impondo ao sistema resolutivo do projeto uma interdição, um não. A interdição pelo não é muito mais um corte em uma lógica resolutiva e consensual, portanto, um operativo ético, e menos um ato simples de rejeição. Com essa interrupção no fluxo hegemônico, é possível retornar ao enunciado de projeto. Ao retornar ao início do processo, propõe um segundo movimento, a torção do enunciado. Com a torção, se produz um duplo dialético, um ser e o não ser, ou seja, a possibilidade de resolver tecnicamente o projeto e a possibilidade de partir para uma outra escolha.
Ou seja, na ação afirmativa da transformação da paisagem dada pela arquitetura, instalamos uma outra ação contrária a essa, a possibilidade da não transformação. E é nesse duplo dialético que é possível instalar um campo de forças como resistência ao processo de projeto. Torcer o enunciado tem por objetivo incluir no debate da produção do espaço as diferenças, impondo uma outra narrativa que até então estava ausente no processo de enunciação. Esse tensionamento dialético exige do processo de projeto um tempo lento, diferente do tempo do capital. Com esse tempo, apresenta o terceiro movimento, o espaçamento. O espaçamento é um movimento de ampliação temporal e abertura ao debate público do projeto, a fim de incluir os dissensos, as divergências e os conflitos a partir de novos olhares e novas relações espaço-temporais. Aposta aqui, a partir desses três movimentos, negativa, torção e espaçamento, é pensar o projeto da paisagem como um processo dialético paradoxal, que inclua o seu contrário, o não projeto, ou, alinhando com este evento, uma anarquitetura. Desse modo, a anarquitetura não se manifesta como uma simples negativa ao fazer, mas, a meu ver, é preciso pensar a arquitetura a partir de um paradoxo entre um fazer e o não fazer já no enunciado de projeto. É como diria Bartleby, personagem de Herman Melville, preferiria não. Instalar um preferiria não ao projeto não significa uma negativa e recusa a este, mas estabelecer a sua suspensão e levar o ato de projeto para uma promessa, e não uma resolução premeditada. A maneira de dizer que Heinrich trata-se de instaurar uma ética prática. Instaurar uma ética prática significa, para mim, abrir um olhar para as diferenças e marginalidades da e na paisagem. Isso inclui a natureza e o humano, que se oferecem ao processo de elaboração da arquitetura já no início do processo de projeto, no seu enunciado. Mesmo que para isso se opere pelo contraditório. Não estou falando em redução de danos, mas de evitação e reflexão antecipada sobre danos possíveis no sentido de ampliação da participação social nas decisões de projeto. É pensarmos, junto com Arnold Berlian, sobre uma posição ética na ação de projeto, considerando que não transformamos a natureza, mas a natureza é que nos transforma. Não atuamos embelezando a natureza esteticamente, mas aprendemos a respeitá-la eticamente. Pensemos, então, a paisagem não só como composição em um horizonte espacial, que nos coloca no mundo como ser e estar, mas como o sentido existencial de um horizonte temporal que nos localiza no mundo como passagem. Horizonte esse que nos permite tomar para si o que está dado como limite de uma existência. Posicionar assim o horizonte como aquilo que nos faz sair de nós, um sujeito que sai de si e está em direção a algo que não existe enquanto objeto. Assim, a experiência da paisagem é a consciência de uma conexão entre corpo e mundo naquilo que nos torna uno, ou seja, é pelo próprio sentido de natureza e dessa tomada pela paisagem que se produz um elo conector entre um eu e um para fora de si. É preciso compreender a paisagem para além de um sentido estético, impondo um sentido ético. Pelo sentido ético é que o corpo pode se sentir parte da paisagem como algo constituinte e comprometido com essa paisagem vivenciada. O sentido estético presente no ato perceptivo da paisagem não se exclui quando encontra o sentido ético presente na experiência na e com a paisagem. Esses sentidos, ético e estético, não se eliminam, mas se sobrepõem, produzindo uma espécie de palimpsesto. Nesse sentido, a experiência da paisagem é menos um olhar a algo que se posta à minha frente como um objeto e mais uma possibilidade de expansão da percepção, ou seja, menos o que olho e mais o que me deixa ir. Por isso, não estamos frente a uma paisagem quando estamos olhando a configuração urbana a partir de estar na rua, porque nessa situação há um aprisionamento do olhar que é limitado pela superfície das edificações. A experiência do horizonte nos coloca em movimento e não nos imobiliza. Para finalizar e abrir para o debate, retomo a ideia central que dá início a esta fala, o duplo horizonte e a perspectiva de um ato de projeto.
O horizonte na paisagem é sempre uma aproximação e consciência de uma finitude, seja pela percepção de um campo visual, seja pela consciência de uma finitude existencial. E o ato de projeto é sempre um motor transformador, mas que deve ser responsabilizado por essas modificações da paisagem a partir da inclusão de sua negativa. Obrigado. Obrigado, Paulo. Eu queria agora, então, convidar a Luanda Francini, que vai nos falar sobre o antropoceno barra capitaloceno e a negação da morte, algumas contribuições psicanalíticas. Leitura, como eu estou com o computador aqui, e para não atrapalhar o nosso campo visual, não ter uma tela no meio, vou fazer aqui. Então, boa tarde a todas, todos. Cumprimento os colegas que estão na mesa e parabenizo e agradeço o Dirk e o Silvio pela concepção e realização desse grande projeto, né, desses encontros que estão iniciando hoje. Só terminar para abrir aqui. Então, eu tenho uma formação em psicanálise, tenho uma formação em filosofia, e o que eu pretendo fazer hoje aqui é fazer um diálogo entre esses campos. E um recorte de uma pesquisa que eu fiz no meu mestrado. E eu inicio com um poema do José Demirovski. A semente cai na terra preta, não há luz, tudo negro. Fundo uterino. Aparece um caule, uma folha, verde claro, balançando. A folha me olha, divertida. Não há Édipo nem Divã. Sabe que será 10 vezes mais alta que eu. Mas também olharei seu topo, rindo. Pois derrubo a árvore em 1 minuto. Antropoceno e capitaloceno, né? Bom, para facilitar, eu vou amalgamar esses dois termos num antropocapitaloceno, é assim que eu vou me referir, para marcar essa dimensão transhistórica e histórica do problema. Nós costumamos falar do caráter destrutivo do antropocapitaloceno, de seus efeitos mortíferos para todos os seres vivos, né? Mas, para essa apresentação, eu coloco a pergunta: seria a morte o fim último, né, do antropoceno, do capitaloceno? Na ontologia ocidental, a Terra, né, é tratada como um palco de papelão montável e desmontável, onde atuamos com as nossas tramóias. Fechamos as janelas para nos escutarmos melhor. Só a interioridade, a subjetividade é interessante. Como se fosse possível expulsar a Terra do nosso mundo subjetivo e político, a encobrimos com os tsunamis de signos plásticos com a nossa linguagem. O filósofo, teólogo e geopaleontólogo Pierre Teilhard Chardin defendia o que ele chamava por hominização da Terra, que era o impulso para o pensamento e a espiritualização progressiva na civilização humana de todas as forças contidas na animalidade. A hominização da Terra, ou também chamada por antropogênese, foi entendida por Chardin como o fundamento para a criação de uma fina camada em torno da Terra, denominada noosfera, que é a esfera do pensamento, do espírito, reino específico de valor progressista, superposto à biosfera em escala evolutiva. Eu considero esse pensamento do Chardin um bom exemplo dessa ode à propulsão. Ele consegue dizer bem,
disso, dessa propulsão extensiva do espelhamento humano por sobre a camada da Terra. E faço duas marcações. A primeira sobre o termo hominização e o seu sinônimo antropogênese. Na nossa língua portuguesa, né, que nós costumamos usar o termo homem como significante geral para a humanidade, ou humano. Mas nós não devemos desprezar a inflexão de gênero do termo. Quem é o homem da hominização? Quem é o homem da antropogênese, do antropoceno? Por que, afinal, a gente não diz, por exemplo, um humanocentrismo? Bom, quando a gente se volta para a etimologia, a gente pode encontrar no latim o humano tendo uma de suas raízes no humus, no solo vivo, enquanto que o antropo, do grego antropos, tem raiz no homem, também aquele, enquanto significante geral de humanidade, mas também o que pouco costuma ser mencionado nos dicionários etimológicos, mas é possível de ser encontrado, o homem, aquele enquanto que se difere da mulher. Então, tal como é usado no português, o antropo, longe de ser neutro, nasce dessa dupla inscrição. Outra coisa que a gente que seria necessário delimitar, quem era o antropo da antiguidade grega, pensando na raiz do próprio termo antropoceno, né? Bom, especialmente a partir de Platão, né, e sobretudo com Aristóteles, o homem era o ser celeste, animado pela alma, incluindo a alma intelectual, que é o princípio que fazia, né, vivo o antropos. Com isso, eu quero marcar que o termo antropo já indica, desde a sua raiz, o homem das coisas divinas em oposição às coisas terrestres e que tenta fazer do seu gênero um gênero neutro. A segunda marcação que eu faço é sobre o que ele diz sobre a espiritualização de todas as forças contidas na animalidade. Essa hominização luta por uma colonização de um lugar específico, um lugar chamado animal. Porque animal não é uma mera classificação dos seres vivos, né? E nem a designação dos viventes não humanos dentro dessas, mas, fundamentalmente, um lugar para a fruição da violência, para a prática da opressão. Daí, tantos sintomas de massacre dos animais e de grupos associados a esse lugar, né, ao longo da história, e que hoje, né, é amplificado nas gigantes redes de violência no antropocapitaloceno. A animalização estrutura relações de poder e as justifica com base numa tautologia animalizante. Animalizar o outro, seja esse outro um animal ou um humano, funciona como um sinal verde para torná-lo como coisa torturável, matável, não enlutável. No caso da situação dos entes não humanos alocados na categoria animal, não há espaço para a ingenuidade. Todos sabem sobre quais condições os animais são mantidos no antropocapitaloceno e há um consentimento social para que isso se dê assim. Mas o que haveria na Terra, ou no animal, ou ainda na animalidade, que gera tanto incômodo, tanto desconforto, a tal ponto da necessidade imperiosa de encobrimento e massacre? Goethe, na última cena de Fausto, coloca a seguinte frase: ainda temos um resíduo de terra que é penoso de portar, e ainda que fosse de asbesto, não é asseado. Freud retoma essa citação e escolhe a expressão resíduo de terra para se reportar à dimensão ligada ao corpo, enquanto natureza física, quando este se lhe faz lembrar demasiadamente de sua persistente origem animal. Marco origem. Cito Freud. O trabalho psicanalítico me familiarizou com a maneira pela qual os homens civilizados lidam hoje com o problema de sua natureza física. Ficam claramente embaraçados com qualquer coisa que os faça lembrar demasiadamente sua origem animal. Os homens decidiram fugir ao dilema, negando, tanto quanto possível, a existência desse inconveniente resíduo de terra, ocultando mutuamente e negando-lhe a atenção e o cuidado que poderia reivindicar como componente integrante de seu ser essencial. O caminho mais sábio, indubitavelmente, teria sido admitir sua existência e dignificá-lo tanto quanto sua natureza permitisse. Fim de citação.
Bom, daí Freud declara que não é uma tarefa simples analisar as consequências envolvidas nesse modo, né, pela via da negação, de tratar a nossa origem, né, esse penoso resíduo de terra associado ao que é animal, e reputa as funções sexuais excretórias em seu núcleo. Bom, mas como poderia ser essa relação, né, de negação do resto de terra, né, com a função sexual? Trago mais uma passagem, né, do Fausto, que Freud já fala em outro lugar, agora no Mal-Estar da Civilização. O próprio demônio nomeia como seu adversário não o que é santo e bom, mas o poder que a natureza tem de criar, de multiplicar a vida, ou seja, de Eros. Da água, da terra e do ar desdobra-se 1 milhão de germes e rompe e cresce. Fim de citação. Então, origem sexual na negação do resto de terra, oposição ao poder que a natureza tem de criar, criação e sexualidade, fertilidade. Vamos continuar com Freud. Em outro texto, ele analisa algumas fábulas de Shakespeare em respeito ao um traço comum sobre o tema da escolha amorosa de um homem por uma mulher. Freud diz: de 3 inevitáveis relações que um homem tem com uma mulher: a mulher que o dá à luz, a mulher que é sua companheira e a mulher que o destrói, ou que elas são as 3 formas assumidas pela figura da mãe na vida de um homem: a própria mãe, a amada que é escolhida seguindo o modelo daquela e, por fim, a terra-mãe que, mais uma vez, o recebe. Fim de citação. Então, vejam, né? A mulher, terra-mãe, aquela que encarna a posição da vida e da morte, aquela que nos gera, que nos incorpora por meio do sexual. Porque o furo da origem da nossa vida é feito pelo sexo, que introduz a morte no vivo. O sexual é a porta de entrada e de saída. Se nos reproduzíssemos por bipartição, por exemplo, não seria pelo assexuado que a morte entraria. A recusa do resto de terra, da animalidade, se relaciona com a recusa da morte, que passa por esse sexual. E é comum o dito de que para tudo na vida dá-se um jeito, menos para a morte. Mas será mesmo? Eu trago a seguinte contribuição do psicanalista Jacques Lacan, quando ele percebe um erro de tradução num trecho da tragédia da Antígona. Ele faz a comparação do francês, não estava entendendo muito bem ali, foi vendo o grego. Então, depois do coro enaltecer a capacidade humana em resolver as coisas, né, aparece a questão do irresolvível da morte. O Lacan retoma e acrescenta a sua descoberta. E agora eu cito Lacan. Só uma coisa da qual ele não se safa, é o caso do Hades. No que se refere a morrer, ele ainda não resolveu. Ele ainda está citando a obra, né? O importante é o que se segue. Após ter dito que, em todo caso, há algo que o homem não resolveu, e é a morte, o coro diz que ele imaginou um truque absolutamente formidável. Ou seja, literalmente, a fuga para as doenças impossíveis. Não há meio de dar outro sentido, senão aquele que lhe estou dando. As traduções tentam dizer, habitualmente, que com as doenças ele ainda se ajeita, mas não é nada disso. Ele ainda não chegou à morte, mas encontra truques formidáveis, doenças que ele construiu. Não teria sentido algum traduzir por fuga diante das doenças. Trata-se de uma doença. Isso que ele inventou é um truque danado. Virem-se com isso. Fim de citação. Então, nos detenhamos nesse movimento de jogo-resposta. Criar um truque ao criar uma doença impossível. A percepção de Lacan promove um grande giro ao fazer emergir o sentido do poder da criação das próprias doenças enquanto um truque-resposta do sujeito para não se encontrar apenas assujeitado ao poder da morte, do outro, ou ainda, no contexto da nossa conversa, ao poder da lei da natureza. Então, que a Terra não nos tenha, mas que nós a tenhamos. Uma tentativa de ser piloto na corrida ou comandante que aciona o botão, ainda que limitadamente, diante do irresolvível fim. O antropocapitaloceno é uma cartada, uma tentativa de fuga. O empenho antropocêntrico diz respeito, em última instância, ao conflito de sermos um animal mortal, vulnerável, dependente da matéria, dependente da Terra. E, bom, o ódio à mulher aí também se enquadra nesse conflito da origem sexuada que traz a mortalidade.
O antropoceno é uma dupla resposta de negação à castração. Um, dupla por quê? Um, nega-se que o outro, no caso a Terra, é castrada também, porque ela não é nenhuma babá ou uma mãe dotada de recursos infinitos, capaz de resolver quaisquer problemas que criamos. Ela é limitada. Dois, nega-se a castração que somos submetidos em nossa condição de terrestres. Nós também somos limitados. E é nesse lugar onde o discurso capitalista também se instala, porque ele é um discurso que se estrutura justamente na tentativa de expulsar a castração, sustentando que seja possível gozar sem limites e sem perdas. Então, por exemplo, o capitalista, ele sabe que não é possível gozar tudo. Sabe, inclusive, que não é possível gozar sem limites, pois o próprio planeta possui recursos limitados. E aqui eu estou pegando até uma citação do Coutinho Jorge, bem, cuja expressão desenfreada tem promovido sua destruição. Apesar disso, o capitalista renega os limites que o planeta lhe apresenta. Então, a crença num planeta inabalável é, portanto, concomitante e amplificada pela crença numa fantasia ideológica, né, capitalista, que dispõe o outro como inabalável, sem submissão à falta. Já estou caminhando para o fim. Então, até aqui, eu trouxe alguns elementos de compreensão do antropocapitaloceno como uma patologia criada contra o resto de terra, contra a morte, contra a castração. E agora eu retomo a minha questão que coloquei inicialmente. Nessa tentativa de controle da morte, o que inclui também produzir calculadamente tantas mortes, as destruições causadas visariam a destruição em si mesma? A filósofa Catherine Malabon diz que a destruição tem seus cinzéis de escultor. Uma cara quebrada é ainda um rosto. Um coto é uma forma. Uma psique traumatizada permanece uma psique. A destruição também tem uma face de criação. Nessa direção, cabe suscitar algo sobre a pulsão de morte. É, concebida por Freud como uma tendência psíquica, né, e da matéria para retornar a um mítico estado inanimado, inorgânico, que se relaciona ao esforço para reduzir, para manter constante ou para remover uma tensão interna provocada por estímulos. Então, embora a sua elaboração inicial apresente um forte pendor biológico, né, o conceito ele não foi abandonado pela psicanálise. Lacan, inclusive, o retoma e ainda acrescenta que essa pulsão de morte ela é vinculada, sim, né, a uma vontade direta de destruição. Porém, não com a finalidade da morte. Ao contrário, Lacan dirá, vontade de recomeçar com novos custos, vontade de criação, vontade de outra coisa. Que outra coisa? Por um lado, podemos falar de uma vontade de outra origem, de uma origem não sexuada, uma origem não mortal. Algo que os transhumanismos flertam e transam. A imortalidade, seja na assinatura feita no planeta na era do antropocapitaloceno, que prolonga a vida humana após sua morte por meio do rastro que deixa, né, ou ainda nas ficções científicas do viver em Marte, prolongar a vida humana dentro de um chip, etc., revelam essa vontade de vida. Mas não qualquer vida, a vida eterna. O antropocapitaloceno ela é uma patologia do controle provindo de uma imaginação altamente empobrecida na ontologia ocidental sobre o que fazer com a vida e com a morte. Uma outra coisa que poderia ser feita, ao invés de aniquilar tudo em nome da vida, seria a imaginarmos melhor. É isso. Obrigado, Luanda. Chamo agora, então, Dirk Henrik, que vai nos falar sobre a história natural do antropoceno. Então, muito obrigado também, público. E eu vou... tenho a honra de terminar esse dia com a última fala e vou abrir um PowerPoint com algumas citações e imagens e já vou começar. Então...
Então, o título é sobre a história natural do Antropoceno. E eu tirei uma citação do Horkheimer e do Adorno, da Dialética do Esclarecimento, essa é a tradução, português, que, no meu ver, descreve muito bem a nossa situação ainda hoje, e essa é de 1944. É duvidoso que possa surgir na história natural, e eles falam da história natural, uma genuína espécie imediatamente superior ao homem. Pois o que há de correto no antropomorfismo é que a história natural, por assim dizer, não contava com o lance de sorte que ela logrou criando o homem. Opa, desculpa. Pausa. Onde eu estava? A capacidade de destruição do homem torna-se tão grande que, quando vier a se esgotar, esta espécie terá feito tábula rasa da natureza. Ou bem a se dilacerar a si mesma, ou bem arrastará consigo para a destruição a fauna e flora inteiras da Terra. E se a Terra ainda for bastante jovem, a coisa toda, para variar uma frase célebre, deve começar de novo a um nível muito mais baixo. Então, isso é assim dizer, o motto da minha primeira apresentação. A ideia da história natural do Antropoceno está condenada ao fracasso antecipadamente, não na sua visão geológica, mas por causa do sujeito que está posto no seu centro. O homem é a individualidade que se emancipa da história natural, que se salva na história cultural, para ser transportado por ela até ao seu próprio fim. A história natural e a história cultural, ou história humana, parecem confundir-se e tornam-se o único objeto da história mundial, unindo-se numa simbiose em que o parasita se transforma junto com o seu hospedeiro para algo completamente diferente do acontecimento da história mundial. A história natural do Antropoceno seria, assim, a narrativa do início, aparecimento e desaparecimento da diferença e, talvez assim, da abolição da diferença entre a ideia da natureza e a ideia da cultura, e ainda mais decisivo entre dois processos opostos que se comportam polemicamente um com o outro no sentido mais autêntico da palavra. Uma força que se desenvolve a partir de si mesma, sem a intervenção do homem, e, por outro lado, a força do homem, ambas são forças poéticas, dos quais apenas uma se quer afirmar como a força mais elevada, que não quer reconhecer nada que não seja feito pelo homem e que considera tudo o que é natural como algo inadequado. De uma forma dolorosa, no entanto, deve primeiro perguntar-se se o chamado antropoceno é um desenvolvimento natural e se este desenvolvimento poderia ter sido diferente. O curso de uma história completamente natural no sentido de um movimento estranho ao homem, uma história natural pura, uma câmara de acontecimentos naturais dos quais não se pode extrair um determinado sentido da vida, que retrata a vida em si mesma, nada mais. Mas, precisamente, se a essência do homem é realmente esse ser destrutivo, ou seja, totalmente apropriador, que está cada vez mais claramente orientado para a sua própria destruição, ou se este é apenas a história de uma certa humanidade que se quer estabelecer como uma humanidade eterna e, no entanto, só sabe se localizar no além, numa distopia completamente artificial, projetada no eterno e ou na dissolução e extinção produzida e realizada na catástrofe final.
Então, a história do Antropoceno é um desenvolvimento natural em declínio, o canto final de uma história partilhada com todos os seres vivos presentes. O que significa que esse todo orgânico, a totalidade da natureza ou da Terra, concebido como um organismo, foi fragmentado numa multiplicidade de tempos e cursos de tempo pela ação desimpedida de uma única espécie crítica que, na separação dos elementos, na análise da fissão nuclear, continua a sua segregação para sempre. História natural e história cultural, a sua diferença, nós reconhecemos pelas aparências da sua forma arruinada, decomposta, em decomposição. Imagens de conchas dispersas contam uma história diferente dos restos amarelados ou branqueados de artefatos culturais e industriais. Não se trata aqui de uma prioridade da beleza natural sobre a beleza cultural. Num sentido puramente temporal, como formas de transitoriedade, nem os objetos naturais cultivados, nem os objetos artificiais são piores ou melhores para o longo e incomensurável processo da natureza que só um observador absoluto poderia reconhecer. Só quando colocamos esses objetos na percepção do ser humano e num tempo humano específico, quando consideramos o curto espaço de tempo de uma única espécie e a sua relação com o dado, surge algo como um conflito entre os fenômenos da natureza e os produtos da cultura. Uma história natural do Antropoceno teria de se referir à necessidade desse desenvolvimento particular e ao envolvimento da história humana como um acontecimento natural. Mas falar de uma história natural do Antropoceno é em si mesmo uma contradição, uma vez que o Antropoceno é, num sentido geológico necessário, um intervalo na história da Terra que descreve o início e o fim de uma determinada espécie, a ascensão e o desaparecimento ou a partida deste palco mundial que é orquestrado pela própria espécie humana. Isso descreve a cena, o teatro, o palco do qual a natureza se afastou gradualmente, do qual tem sido afastada cada vez mais, apenas para reaparecer com força plena e cruel de uma forma inesperada. A natureza seria o nome desta pessoa que quase desaparece do palco e depois reaparece em nome de Gaia. Quando falamos de uma história natural do Antropoceno, parecemos assumir que este Antropoceno deve ser o produto ou consequência de um processo natural. A evolução da natureza não poderia ter procedido de outra forma que não fosse produzir um ser suficientemente inteligente para explorar, dominar e destruir sistematicamente não só a si próprio, mas todo o seu ambiente, como se a natureza estivesse fatalisticamente orientada para o fazer. O homem faz história ou é feito pela história, e a história natural é realmente apenas um mero oposto, uma força contrária da história humana. Que forças estão aqui em ação, onde a história natural e a história humana coincidem, anulam-se mutuamente e fazem a própria história aparentemente desaparecer? A abolição da oposição entre a história natural e a história humana deve também indicar o fim da utopia, ou seja, o momento final da libertação da armação da natureza e da redenção no que é unicamente pretendido pelo homem e pela mão do homem. Mas o que emerge em vez disso quando a história natural e a história humana se entrelaçam sem obstáculos é a ruína. E o Antropoceno é precisamente o tempo das ruínas. Esse tema do emaranhado da história natural e da história humana pode ser reconsiderado à luz das teses sobre o conceito de história
ou das chamadas teses sobre a filosofia da história de Walter Benjamin. O antropoceno aparece como o tempo final e, ao mesmo tempo, como o culminar e a acumulação da historiografia, da ideia de progresso e como resultado de uma civilização apanhada na ilusão do progresso. Como assinala Benjamin, o progresso aqui é a ideia fixa do historicismo, o gesto de acumulação, de tomar posse da fixação na ideia da possibilidade de dominar o tempo. Mas, no antropoceno, o que empurra, como se fosse só para o local de ação, é a necessidade de experimentar o tempo presente e a necessidade de fazer explodir o tempo prevalecente para dar a outro tempo a possibilidade do seu aparecimento. Uma citação do Benjamin: a consciência de fazer explodir o contínuo da história e é peculiar às classes revolucionárias no momento da sua ação. As grandes revoluções, a grande revolução, assim escreveu Benjamin, em relação à Revolução Francesa, introduziu um novo calendário. A história natural do antropoceno, ou seja, a realização do declínio natural de uma determinada espécie e dos seres humanos, só pode explodir se dermos espaço ao utópico para que não o possível e necessário, mas o impossível e desnecessário tomem o seu lugar na história. Pensamos que, na era do homem, a história natural se retirou para sempre. E a história humana será a única história até ao fim de todos os tempos. Mas o que outros tempos, se vai haver apenas um tempo? E por que qualquer tempo, se não é permitido que exista outro tempo ao seu lado? Nas suas teses sobre a filosofia da história, Benjamin fala de revolução como o salto de tigre sob o céu aberto da história, referindo-se à necessidade de romper o contínuo da história. O antropoceno, como já indicado, é, por um lado, o tempo mundo de uma determinada espécie e, sobretudo, de um determinado tipo de ser humano. A grande revolução, de acordo com Benjamin, introduziu um novo calendário. E não se refere simplesmente às revoluções passadas, mas ao conteúdo particular da revolução final real. Todas as revoluções anteriores não testemunharam o poder de introduzir um calendário inteiramente novo, o calendário com que todas as dívidas, referindo-se ao significado original da palavra calendário, o calendário era o registro das dívidas, do calendário existente é extinto e no qual a nova era é resgatada desta eterna modernidade que está a definhar antes dela. Como Herbert Marcuse explica no seu epílogo às teses publicado em 1965, Benjamin estava ciente de que o estado de exceção em que vivemos é a regra, e que este estado de exceção tem um único objetivo... Desculpa, aqui estou passando o dedo. Sem querer. Um momentinho. Então, tem o único objetivo de perpetuar o medo e a miséria, que serve apenas ao sujeito governante. Os autoproclamados vencedores
que se querem manter na corrente de um progresso autoproclamado contra qualquer possível resistência. Mas ainda não compreenderam que, neste tempo em que vivemos hoje, em comparação com o regresso da história natural, só há perdedores. Todo poder, hoje em dia, vai no sentido de impedir a instauração do verdadeiro estado de emergência, que irá fazer explodir a história governante e tornar possível a revolução radical necessária. Tal como na época da redação das teses de Benjamin, o nosso tempo não só está cego pela ideologia e idolatria, como está novamente pronta para enfiar os padrões do fascismo nos crânios dos oprimidos em procissões maciças de tochas. A imagem que Walter Benjamin cria com a imagem do Ângelus Novus é completamente consistente com a época do Antropoceno, com o nosso presente. A história da humanidade, com a sua insaciável vontade de criar, é precisamente, por esta razão, a história da incessante procriação de ruínas. E é, no verdadeiro sentido da palavra, um tempo sujeito à ideia do progresso, o tempo ruinoso da modernidade, a era moderna, em que a luta incessante pelo novo só parece acabar numa acumulação catastrófica de restos, ruínas e escombros. O homem, na sua ilusão do eterno, é incapaz de produzir o eterno e ainda menos capaz de compreender o significado real da eternidade. O anjo que não voa de todo com as asas abertas, mas que é conduzido de costas para o futuro apenas pela tempestade do progresso, é ao mesmo tempo o anjo caído, desprendido e expulso da eternidade. É esse ser humano que não é capaz de gerar mais nada senão escombros e ruínas. E as ruínas são os restos da saudade para a eternidade, que permanecem no tempo. O tempo dos vencedores termina num tempo em que só há perdedores. E com isso, a ideia de progresso está no fim, está no seu fim. O que permanece necessário é apenas a transição radical, a transgressão radical do existente. Desculpa uns pequenos intervalos, estava aqui com... Mas isso é a minha... E no final ainda uma pequena frase do Marcuse... A humanidade libertada só é concebível como a negação radical, já não apenas determinada, do existente, porque sob o poder do existente, o próprio bem torna-se impotente e cúmplice. Achei uma interessante frase, ainda atual para os nossos tempos. Obrigado. Obrigado, Dirk. E, bom, temos rigorosamente meia hora para a discussão. Então, sem mais delongas, eu abro a palavra para quem quiser fazer perguntas ou comentários. Enfim, gostaria de encontrar aqui alguns pontos de contacto entre as três comunicações e a comunicação do Tiago. Não sei se o Tiago ainda está. Se não está, não vale a pena. Tem que ver com a assunção da finitude, se posso dizer assim. Se acharem que eu estou a simplificar, porque como a minha vocação não, e de formação de professora para tentar fazer alguns pontos de contacto que se calhar vão trair as diferenças, mas encontrei no Tiago, no Paulo, muito, na Luanda e no Dirk, uma assunção da finitude humana e, ao mesmo tempo, uma transformação, segundo para utilizar
os termos do Tiago, uma também um reconhecimento da impotência, portanto, na dissolução da nossa ilusão prometeica e na transformação de um horizonte de esperança, chamamos-lhe assim, que foi o termo que o Tiago utilizou, a substituição das expectativas, que são expectativas, no fundo, funcionais e utilitaristas e antropocêntricas, na dimensão da esperança, que é uma dimensão também da assunção da finitude, da morte, segundo tirei também da Luanda, muito na nova proposta de projeto do Paulo, que tem que ver com, também com a dimensão da finitude como um dos horizontes da sua concepção de projeto, e claramente no Dirk, numa reabilitação. Eu não sei se é ocidental, eu não gosto que o ocidental, não me parece correto, é uma simplificação que o ocidental seja assim, quando é que começa o ocidental, mas um regresso da história natural. Isso seria uma total inversão, eu não sei se é a história, mas seria uma total inversão e certamente muito feliz e muito esperançosa de uma alteração do dominante e do dominado. Portanto, gostei muito de todas, muito particularmente desta imagem final, um pouco, não é pessimista, mas de alerta do Dirk, quebrar a identificação entre história e humano, que as nossas cabeças acham que a história é a história humana, ou que a história humana veio sobrepor-se a uma história natural, ou mesmo que a ideia de história natural fosse um uso indevido, só não me ficou claro do Dirk se a espécie que vai desaparecer, se é a espécie humana, dita humana, como nós a conhecemos, ou se são as outras espécies que já nos fomos encarregando de fazer desaparecer. Portanto, se é o fim do humano, se é o fim da espécie, o que é que pode ser daqui? Bom, havia mais coisas, mas já são assim algumas questões. Obrigada, muito obrigada. Eu vou só rapidamente responder àquela última pergunta. Então, na minha apresentação, tive a ideia de contrapor, né, essas duas histórias, a história romana e a história cultural, a história cultural romana e a história da natureza. E mostrar um pouco como essas duas histórias estão se confundindo, né, cada vez mais, e uma suposta história romana está tomando posse de todas as outras histórias, de todos os outros tempos, e instaurando uma certa hegemonia histórica, que ao mesmo tempo seria, né, a eliminação do histórico em si, ou como outros filósofos já pensaram, né, o fim da história. Então, estamos vivendo um certo fim da história, mas claro que não, porque a natureza não vai deixar isso acontecer, que a história acaba, porque ela tem o seu próprio processo histórico que vai reclamar, que afinal vai reclamar tudo, né? Vai reivindicar tudo. Então, para a questão também daquilo que o Ailton falou no início do dia, no seu vídeo, sobre o tempo de convulsão em que estamos vivendo, talvez dá para comparar isso um pouco e dizer que esse tempo de convulsão é justamente esse tempo de ausência, ou de não sentir mais a história, de estar num estado
epiléptico, de confusão, um estado doente, patológico, em que a dimensão de tempo não está mais, não se sente mais a dimensão de tempo. E a ideia de como sair daquilo, eu acho que esses autores como Marcuse e Horkheimer, Adorno, né, teoria crítica, eles já perceberam isso muito bem, já antes, outros filósofos, que só uma transformação radical da nossa ontologia, e eu estou aqui também apoiando essa ideia também, que o antropoceno não pode ser aplicado a todos os humanos que vivem na Terra hoje em dia, que, como também Luanda falou, que o antropoceno é um capitaloceno ao mesmo tempo, que quer dizer que a grande causa de destruição ambiental e etc. é feito por uma certa cultura. Mas isso também não quer dizer o que o Sidney Pozzuolo em algum momento falou, que se dermos a motosserra para um índio, provavelmente ele vai fazer a mesma coisa do que a gente, europeu, ocidental, etc. Então, de certo modo, o antropoceno é humano, porque o humano é um ser extremamente predador e destrutivo, mas na escala como hoje acontece, obviamente, o Ocidente e com toda a sua armação técnica e industrial que fabrica esse fim que está se aproximando cada vez mais. Então, eu acho que um novo sentido de história, sobretudo um novo sentido de tempo, poderia levar a uma mudança que talvez, para dizer novamente com Ailton, que tem a ver com paciência, humildade, responsabilidade. Não diria tanto como Heidegger talvez fala de Gelassenheit, serenidade, mas é uma forma de experimentar de forma diferente, de outro modo, talvez como alguns povos indígenas ou outros povos autóctones fazem ou têm essa experiência, de experienciar diferente o tempo e o cosmos e todas as suas relações. E por isso eu tava... Mas esse texto também é um esboço, né, de uma coisa que deveria ser trabalhado bem mais, deve ser trabalhado a mais. Eu queria só fazer um comentário. A minha preocupação em relação à arquitetura, a arquitetura sempre ela é posta como uma alternativa técnica de transformação sempre para o bem, né? Parece que ela sempre está a favor do humano, né? E tinha uma coisa que me chamava muita atenção quando eu morei aqui em Lisboa, é que nas placas de obra em Lisboa tem uma frase que é o que vai acontecer aqui, que é uma placa de informação sobre a obra. Na realidade, não é o que vai acontecer aqui, o que já está acontecendo, né? É uma transformação. E me chamava muita atenção, quando eu visitei o Porto, que muitas casas que foram destruídas ou em vias de destruição tinham colocado o morador antigo tinha colocado na porta da sua antiga casa uma foto da pessoa que morava ali, com seu histórico de completo abandono por essa transformação urbana, assim, né? Então, a minha proposta é de que a gente comece a fazer uma reflexão mesmo, de começar a rasgar essa dimensão técnica, que parece uma dimensão neutra, que a arquitetura às vezes transparece, e quando, na realidade, a gente percebe várias destruições, desaparecimentos e coisas que são muito importantes, que têm que ser discutidas, né? Eu rapidamente tenho aqui as minhas notas. Eu queria seguir assim, com este tema da finitude, que acho que, como já foi dito, percorre muitas coisas hoje, aliás, desde manhã, quer dizer, que já se tocou no,
na questão da finitude, da morte, ou agora também. Mas eu queria dirigir-me mais precisamente à Luanda agora, e porque realmente essa distinção que foi feita, que você faz... Posso continuar? Para cá serve-me imenso isso amanhã também, a distinção entre o humano e o homem. Quer dizer, que você começou por introduzir essa questão entre a distinção entre humano e homem, acho muito boa. E depois toda a leitura, toda a abordagem que você faz especificamente a esse homem, né, relacionando ao cosmos, etc. E como esse homem vai recalcando ou reprimindo uma série de coisas, quer dizer, o animal, a mulher, o próprio género, quer dizer, sei lá, uma série de coisas. E chegou no último ponto, a castração, a própria castração, ele rejeita a castração. E chega ao último ponto, que é a morte. Você toca na morte, não é? E introduz a... Eu estou mais focando porque acho que você introduziu a dimensão clínica, traz uma dimensão clínica que eu acho que é importante, porque você depois falou do desejo da morte, o desejo, quer dizer, a pulsão de morte, etc. E eu acho que há uma questão que para mim é muito importante, eu vou tocar nela amanhã, também vou falar sobre, quer dizer, amanhã de manhã. Aliás, ajudaste muito porque isto introduz um pouco o raciocínio, mas enfim, mas isso é outra questão, que é, quer dizer, que você introduziu como uma espécie de recalque da morte. Esse homem recalca a morte, quer dizer, ou reprime a morte. Mas eu pergunto-me se, e é uma coisa que eu também não sei, quer dizer, estou perguntando assim, quer dizer, muito abertamente, se ele realmente recalca a morte. E se ele não deseja a morte. Quer dizer, no sentido, eu acho que você também toca um pouco com a ideia da destruição criativa, mas há um certo... quer dizer, que se ele não deseja apropriar-se da própria morte. Não? E, claro, uma pessoa pode dizer o que é que isso quer dizer, apropriar-se da morte. Ninguém se pode apropriar da morte. Mas não é próprio apropriar-se da morte propriamente. Aí eu acho que não é o Freud, não é um retorno ao inorgânico. Não é o modelo do cadáver que este homem deseja apropriar-se. Eu acho que é uma espécie de morte intensiva. Quer dizer, é, digamos assim, a morte da alma. Uma morte em vida. E que... e que nós vemos nos campos, mas nós vemos também na colonização, antes dos campos de concentração, em que há uma apropriação do corpo que esvazia-o internamente, não é? E eu pergunto-me, é um bocado pesado isto, mas enfim, mas eu pergunto-me se esse homem, talvez até desejando não morrer, não é? O paradoxo desse homem, desejando não morrer, não se apropria da morte precisamente para não morrer. Quer dizer, uma forma de necropoder ou de necropolítica. Quer dizer, ele exerce um poder de morte, certamente. Ele não é? A razão do Estado hoje em dia é praticamente isso, a morte. Não é? A razão de existência desse homem, para mim, hoje em dia, é a morte. E, enfim, coisas que... Mas acho que tem a questão do desejo. O desejo, a relação do desejo com a morte, acho que é importante. Eu acho que esse é o ponto. E sentindo, sei lá, acho que entrares por esse caminho, eu também vou muito por aí. É isso que eu... Não, mas é justamente isso, né? Porque o recalcado, né, o que é recalcado mesmo, ele retorna. Né? E sobre que face, né, virá o retorno do recalcado? Então, o recalcado está lá, né? E a ponto, prestes a qualquer momento de se ligar em qualquer afeto e aparecer. Peraí, que aqui sou mãe, né? E mãe no meio, Lívia, para. Então, há um desejo de morte, mas o que eu tentei trazer aqui, que esse desejo de morte, ele não visa a morte em si, ela como fim. Mas é justamente essa tentativa de apropriação da morte, de se assenhorar disso, mesmo que seja eu que tenha que apertar o botão vermelho da bomba. Então, é essa tentativa de poder mesmo, né? De uma má relação mesmo com a subordinação à morte.
E digamos assim, eu lembro em outro momento aqui, acho que num dia, numa conversa sobre paisagem, eu ainda falei, bom, a morte é esse grande furo, né? Essa grande falta, né? Assim como a vida, a origem da vida. E é muito diferente a gente tentar, né, ir lá e tapar, ficar tentando, passar uma existência inteira tentando tapar esses furos, né? Ou de, por exemplo, tentar fazer coisas na borda desse furo, né? Fazer bordados aí. Quantas coisas a gente pode criar, imaginar. E eu acho que, nesse sentido, quando a gente pensa e contrapõe o nosso tipo de ontologia, né, que é muito fixa, está sendo construída já há muito tempo nesse mesmo sentido, porque, bom, tem a questão do não sentido, do desamparo frente a tudo isso, que é isso, né? A gente caiu, né, aqui, não sabe de nada, por que está aqui, o que é a vida, o que é a morte, o que sou eu. Mas essa resposta dada ao não sentido, que agora sufoca, nós somos muito presos aos sentidos dados. E é muito importante quando a gente consegue contrapor com outro tipo de outros, né, tipos de ontologias, porque nos ajudam, né, a imaginar outras coisas. Não significa que a gente vai fazer uma cópia, porque isso não é possível. A gente vai ter que mexer, né, como nós estamos inseridos, né, nesse tipo de ontologia, muito mais do que gostaríamos, mas nós ainda estamos colados nisso. Mas, por exemplo, quando o Paulo ainda traz, né, a coisa do prefiro não, já é esse descolamento, né? A gente é um passo para trás. Então, o primeiro passo é da desidentificação, você poder, né, observar onde está, qual é o nosso caminho seguido, e a gente, nossa, prefiro não, né? Então, areja. Mas é a gente que vai ter que encontrar uma resposta, né, de dentro dessa própria ontologia onde nós estamos. E uma coisa que sobre o apoderamento, a possessão da morte, é da gente poder pensar, digamos, uma apropriação sem posse, que é algo que a gente que é bem interessante para a gente poder desenvolver com relação à experiência de vida com conosco, com o outro, que seja qual forma esse outro estiver, qual forma for. Então, é preciso um outro tipo de apropriação da morte, que a gente se aproprie realmente dela, mas sem a posse, porque até porque é impossível, é essa luta, né, que está destruindo tudo, tentando, né, chegar na origem da vida. Quando a gente fala, por exemplo, da poluição nos oceanos, bom, o oceano, a gente sabe que, na história evolutiva, né, da criação do planeta, ele é um berço da vida. Então, quando se chegam, né, vestígios de sarcola de mercado, e mercado em M maiúsculo, né, nas zonas abissais dos oceanos, veja, né, como é nítido aonde a gente quer chegar. A gente quer chegar na origem, quer cessar tudo isso, né? Quer cessar essa roda. Para cessar a finitude, é preciso cessar também a temporalidade. Né? A vida eterna, ela pressupõe uma vida fora do tempo, né? A eternidade é isso. Então, a gente lida muito mal, realmente, com o tempo. E seria mesmo mais do que necessário, urgente, né, esse salto, né, até como o Dirk falou do Benjamin, né, esse salto. Bom, a gente tem que se apropriar da própria morte, sim, né, mas de outra forma agora. Só dizer uma coisa rápida, mas é muito rápido. É tipo, acho que talvez a gente pudesse apropriar assim uma provocação, né? Quer dizer, indo um pouquinho além da forma do Bartleby, talvez a gente pudesse apropriar a própria morte do homem. Tipo, a morte dessa figura que tu falaste, quer dizer, apropriar a morte dessa entidade ou o que for, dessa pessoa que recalca tanto, que até a castração, que não sei o quê. Se calhar a gente podia apropriar a morte dessa figura. Só queria só fazer mais um comentário. Tem outra pessoa que quer fazer uma colocação. Eu lembrei também da Judith Butler, que ela, eu tô ultimamente lendo alguma coisa sobre ela, e sobre a questão das vidas precárias e não inlutáveis, né? Bom, todo mundo, todos estamos, né, numa malha de precariedade. Só que, digamos, essa má relação, né, com a apropriação da morte faz, né, que as estruturas de poder, ou quem represente, hein, tornem mais precárias algumas vidas do que as outras, né? Então, de alguma maneira, quando a gente precariza a vida do outro, seja outro humano ou não humano, a gente faz isso, né, massivamente, né?
Com isso, é um tipo de assenhoramento da morte, é um tipo de assenhoramento da precariedade, só que é do outro, né? Então, a gente precisa ser assenhorado, né? Entre aspas, se assenhorar é se sujeitar, se assujeitar também, ser a sujeito da própria morte, né? Eu só queria fazer dois comentários curtos que ligam um bocado essa ideia da arquitetura e da morte. Por exemplo, na comunidade do Sana, que é onde temos, com quem trabalhamos na Guiné, é uma comunidade balanta, e as casas que são construídas de adobe, elas são construídas para morrer. Elas não são construídas para serem... Não é? A ideia é mesmo, aliás, nós falamos nisso ao prepararmos a construção da Média Terra, tivemos workshops com a comunidade, e eles explicaram-nos, porque nós temos, mas se fizermos as alicerces de pedra, depois as casas não caem, mas eles não querem casas para sempre. Eles dizem, nós fazemos casas de adobe, as casas vão caindo, as casas vão morrendo, e depois construímos outra vez. E essa ideia é, porque depois as coisas estão sempre em transformação, nós também estamos, depois as famílias mudam, alteram-se, crescem, portanto, há sempre essa ideia de casa tem que morrer. E, ao mesmo tempo, o próprio Cabral, No funeral que vamos no Cruma, ele diz, dirigindo-se aos colonialistas, nós somos associados dos vivos e dos mortos, nós somos muito mais, não é? E essa ideia também de quase que ontologia, uma ontologia diferente, que quase como se tivessem, as lutas estivessem a ser feitas em paralelo, não é? Vocês estão a atacar-nos, mas mesmo nós, vocês matam-nos, mas nós vivemos com os mortos, e eles estão aqui connosco. E, portanto, essa alteração, não é, de uma ontologia que convive com essa ideia de transformação permanente, e não dessa ideia antropocêntrica da ideia de morte como finitude, mas como uma permanente transformação da matéria, não é? E nós próprios somos matéria. Portanto, esse lado, esse medo, não é, da finitude. Não é? Portanto, eu acho que a luta, por exemplo, mesmo esta luta de libertação, é uma luta das ontologias diferentes, não é? O Paulo, a minha pergunta a você começa com a minha desculpa, porque são temas que não são do meu cotidiano. Então, eu posso formular uma coisa que parece absolutamente fora do contexto, tanto na arquitetura como na psicanálise, na filosofia. São temas que eu não tenho grande intimidade com eles. Você ressaltou bastante de uma certa luta entre a arquitetura e a paisagem. E você ressaltou muito bem as perdas. Você falou muito nas perdas. Mas aí eu fiquei pensando, mas deve haver ganhos. A minha pergunta para você é só para um esclarecimento pessoal. Quais são os ganhos? Que ganhos temos? Eu acho que sim, acho que a gente tem... Uma das grandes transformações da paisagem foi a possibilidade de a gente nos tornarmos não mais nômades, né? A gente precisa se fixar, precisa ter uma habitação para poder viver, etc., né? A questão que eu coloco é a arquitetura, ela, nessa perspectiva do capital hegemônico, que ela produz lucro, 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 e a exploração do espaço é uma produção capitalista do espaço, ela exclui e ela mata, como a gente tem visto aqui, outras existências, né? Então, a minha pauta não é necessariamente de que a arquitetura liquida com a paisagem ou que zera com a paisagem, né? Mas ela constrói um tipo específico de paisagem quando ela não dá condições de olhar outros tipos de paisagem, assim, né? Então, a minha intenção de retornar ao enunciado do projeto é a possibilidade de abrir para outros olhares, outros imaginários, que não esse só do capital, né? Tem um discurso muito comum dentro da arquitetura, que é a ideia de revitalizar. A gente sempre
nas práticas de projeto, eu dou aula de projeto urbano. Então, nas aulas de projeto, a gente diz, vamos revitalizar essa área. E, às vezes, são áreas que têm vitalidade e que se mantêm de alguma maneira. Mas a vitalidade é sempre é colocada numa outra perspectiva, assim, de uma densidade, de um outro tipo de formalização, né? Então, é sobre isso que eu estou falando, assim, né? Eu acho que sim, acho que tu tem razão. A arquitetura produz paisagens, mas a ideia é justamente essa, que outras paisagens a gente tem que começar a produzir e pensar em outras paisagens, né? Que não só essa que a gente está construindo aqui, né? Obrigado. Bom, eu também estou segurando uma pergunta, comentário, desde amanhã, e eu queria agora, no apagar das luzes, aproveitar para falar um pouco também. E, enfim, é uma pergunta que eu faço para mim mesmo antes de fazer para vocês, e não necessariamente eu exijo uma resposta de ninguém, mas todos que queiram fazer comentários também sintam-se à vontade para agora ou na continuidade dessas nossas discussões também. Quando eu me aproximei como arqueólogo, né, do tema do antropoceno, eu me aproximei principalmente da versão geológica do antropoceno, né, a ideia do antropoceno como uma era geológica. E aí eu estou vendo aqui, eu mesmo faço isso, fico pensando muito a respeito disso, que a gente está tentando dar outros nomes para o antropoceno, né, como querendo... Né, isso apareceu em várias falas da Filipa, no título da Luanda, e, enfim, eu também penso bastante a respeito disso, mas eu fico me perguntando se da mesma forma, né, como eu comentei na minha fala mais cedo, se quando mudou do Pleistoceno para o Holoceno, teve algumas glaciações que insistiram em nos deixar no Pleistoceno, né? E agora, eu acho que talvez a gente está tentando escolher outros nomes, dizendo de quem é a culpa e de quem é a responsabilidade. Mas eu me pergunto se, mais uma vez, a gente não está excluindo atores dessa era geológica fazendo isso, né? Será que a gente está, então, dizendo que só capital humanos e colony humanos devem participar dessa discussão? E por que eu pergunto isso? E pergunto para mim mesmo também. O tema das ruínas, que também apareceu aqui, que o seu exemplo do adobe é ótimo para conectar com os meus exemplos também. O Sidney é um dos responsáveis por essa política tão difícil na Amazônia de mostrar que os humanos que estão lá, os isolados, têm vestígios, né? E para garantir direito para essas pessoas, direitos de continuar sem contato com a gente precisa, de alguma maneira, mostrar a materialidade da existência deles. E a nossa incapacidade de perceber materialidade, porque a gente considera que isso é natural, a vida deles, às vezes cerceia eles desses direitos, né? E aí eu fico pensando no que eu trabalho. Um dos maiores vestígios da presença humana na Amazônia é terra preta de índio, é uma ruína das aldeias, né? A terra preta de índio é a ruína da ocupação humana na Amazônia, mas ela é a hiperfertilização do solo amazônico na ruína. Ela é a Amazônia que cresce, né? A ruína da Amazônia é a própria Amazônia. Então, pensando nisso, né, assim, como colocar na discussão e deixar de ser capitaloceno e de ser coloniceno, ou o nome que a gente quiser dar, e incluir as pessoas que estão nos ajudando a adiar o fim do mundo, né? É isso. Muito bem. Bem, eu acho que... ótima colocação, observação, Cláudio. Mas, enfim, eu acho que a gente tem que, hoje, sim, encerramos por aqui. Infelizmente, porque... Eu acho que a gente começou muito bem, foi um dia muito intenso, as falas incríveis, maravilhosas, assim, muito a refletir, e acho que a gente tem o tempo de dialogar. Eu acho que essa é a ideia desse encontro, né? Então, agradeço a presença de todos, todas. Então, boa noite. Mas a gente pode dialogar sobre isso no saguão ali fora.